Já estamos ao vivo, professor. Boa tarde, bem-vindos ao terceiro webinário da Academia Brasileira de Ciências sobre o tema geral, o mundo a partir do coronavírus. É a nossa contribuição para o debate, para a discussão em torno de questões que aparecem agora durante essa terrível pandemia. Esse é o terceiro encontro. Os encontros são semanais, todas as terças-feiras, às 4 horas da tarde até às 6 horas da tarde. Nós teremos hoje um evento sobre trabalho e diversidade, com a participação de Nádia Araújo Guimarães, que é professora titular do Departamento de Sociologia da USP, que vai falar sobre trabalho remoto e diversidade, basicamente a divisão de trabalho nessa época de pandemia. Teremos a participação da Sabine Righetti, também, que é doutora em Política Científica e Tecnológica pela Unicamp e que atua no Laboratório de Estudos Avançados de Jornalismo. Ela coordena a plataforma Bore e vai falar sobre também divisão de trabalho em tempos de pandemia. Mais que isso, ela vai falar sobre o trabalho dos cientistas nessa época de pandemia, em que artigos extremamente importantes sobre essa pandemia, sobre medicamentos, sobre possíveis vacinas, se sucedem a uma velocidade espantosa. E a Márcia Barbosa, que é professora titular da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, é membro da diretoria da Academia Brasileira de Ciências, é envolvida em várias iniciativas sobre o tema de gênero na física e, de fato, por suas iniciativas nessa área, ela recebeu um prêmio da Sociedade de Física dos Estados Unidos em 2009. Recebeu também o prêmio L'Oréal Unesco para Mulheres na Ciência na América Latina. Ela é diretora da Academia Brasileira de Ciências também e vai falar sobre a desproporção com que as mulheres estão representadas nas posições de liderança no mundo do trabalho. Então, vai ser certamente um evento muito interessante e muito pertinente, tendo em vista o período que nós estamos atravessando. Quero dizer também que na semana que vem nós teremos outro tema palpitante. De novo, o episódio do mundo a partir do coronavírus vai ser edição 4 e o título vai ser Pandemia e Desinformação. Certamente um título que é bastante contemporâneo, digamos assim. Então, os participantes serão o Virgílio Almeida, membro da diretoria da Academia Brasileira de Ciências, professor titular do Departamento de Ciências da Computação da Universidade Federal de Minas Gerais. Ele trabalha, portanto, em ciências de computação. Além de ser membro da Academia Brasileira de Ciências, ele é membro da Academia Nacional de Engenharia e da Academia Mundial de Ciências, a TUAS. Outro participante será o Eduardo Rios Neto, demógrafo, e que atualmente trabalha no IBGE, ele é diretor de pesquisas do IBGE. Ele é membro titular também da Academia Brasileira de Ciências, na área de ciências sociais. E, finalmente, teremos um jornalista para falar sobre desinformação e informação na época, no período desses tempos de pandemia, que é o Bernardo Esteves, que é um jornalista especializado em ciência, tecnologia e meio ambiente e pesquisador também no campo de estudos sociais da ciência e tecnologia. Ele é autor de livros como Domingo é Dia de Ciência, História de um Suplemento dos Anos Pós-Guerra, trabalha também na revista Piauí. Já teve passagem para revistas super interessantes e Ciência Hoje e colaborações publicadas em revistas de divulgação científica do Brasil, dos Estados Unidos, do Reino Unido e da França. É, portanto, um jornalista que vai certamente dar uma contribuição importante para esse debate extremamente atual. As perguntas vão ser divididas entre aqueles que participam via Zoom, que são os membros da Academia Brasileira de Ciências, os membros da Academia Nacional de Medicina e os jornalistas convidados, e também aqueles que participam pelo Facebook. Não é preciso ter um Facebook para participar, vocês vão para o link da academia, mas podem fazer perguntas por escrito. E conforme o andamento dessa discussão, nós vamos entremear perguntas que venham através do Facebook com perguntas em viva voz, através dessa plataforma que nós estamos usando para os membros das duas academias.
Quero dizer também que as perguntas dos internautas que não puderem ser respondidas nesse webinário, estou usando aqui esse neologismo, né, desses tempos, serão respondidas posteriormente e postadas no comentário do internauta, assim como também na página do evento, na plataforma do portal da ABC. Aliás, recomendo que vocês visitem o portal da ABC, porque lá nós temos inúmeras notícias recentes sobre a pandemia, além de analisar seus efeitos na saúde, no desenvolvimento de medicamentos. E temos vídeos também sobre essas questões, que constituem uma promoção da ABC e da SBPC e podem ser encontrados nos portais das duas entidades. Então, são vídeos muito bem feitos, com animação, e que, de fato, divulgam informações de fronteira que acabam de sair em revistas conceituadas na área e que são, digamos assim, filtrados, né? Destilados para serem apresentados para um público não especializado. Então, é uma informação que nós procuramos que seja a mais atual possível, poderá ser modificada com o tempo, assim que trabalha a ciência, né? A ciência busca a verdade, e nós estamos sempre na busca da verdade, o que significa que, de certa forma, nós não somos donos da verdade, nós estamos buscando a verdade, a atitude que nós temos. Então, esses vídeos refletem a última novidade e nós esperamos que eles sejam ultrapassados pela descoberta de uma vacina, pela descoberta de medicamentos eficientes. Então, vamos começar com as apresentações. Eu vou seguir a ordem que foi anunciada aqui no anúncio do seminário, e vou passar a palavra, então, para a professora Nádia Araújo Guimarães. Nádia, por favor. Boa tarde a todas e a todos. Antes de mais nada, eu queria parabenizar a academia pela escolha do tema do nosso webinário de hoje. Ela é especialmente interessante porque ela combina o trabalho, que, enfim, está no centro de boa parte das discussões em torno dos efeitos dessa pandemia, com a ideia da diversidade. E eu acho que isso nos dá uma avenida para tocar questões bem interessantes e que se tornam mais desafiadoras num contexto como esse que nós estamos vivendo. A minha intervenção ela vai se centrar em duas ideias. Como ponto de partida, talvez fosse possível dizer que o que chama atenção nesse momento com respeito ao trabalho, nas condições da pandemia, é um feixe de questões que é amplo e, até certo ponto, paradoxal. Primeiro, nos preocupa muito o que acontece com as pessoas que estarão vulneráveis pelo risco associado ao trabalho, seja da perda do trabalho, seja da vulnerabilidade maior das condições de exercício do trabalho, né? Mas, por outro lado, nos chama atenção também o que acontece com as pessoas sobre o risco do extremo trabalho, do intenso trabalho e do trabalho em condições de confinamento, né? Do trabalho remoto, que tanta atenção tem chamado nesse momento. Eu gostaria de começar, então, a minha intervenção tratando desse duplo conjunto de questões. Por um lado, o risco de não ter trabalho, por outro lado, as condições de ter um sobretrabalho, né? Em que trabalho profissional se soma a trabalho doméstico pelo confinamento. Nessa situação tão extraordinária em que vemos voltar para dentro da casa e para dentro da família o exercício de todo um conjunto de atividades que, ao longo do tempo, décadas, séculos, foram sendo externalizadas. A família foi passando a escola, a família foi passando as instituições de lazer, todo um conjunto de atividades que agora, repentinamente, voltaram por sobre ela, né? Então, o trabalho profissional convive com o trabalho doméstico nas condições do confinamento, né?
Aí isso eu estou tratando como um sobre, um adensamento, um excesso de trabalho. Ah, se formos pensar no primeiro feixe de questões, quer dizer, o risco envolvido, posto em cena pela pandemia, com respeito ao trabalho, para pensar esse risco, eu gostaria de partilhar uma ilustração relativamente recente, na verdade, posta à luz, dada a divulgação, né, nos últimos dias, né, de um trabalho que foi feito na Universidade de São Paulo, por uma rede de políticas públicas e sociedade criada envolvendo docentes, pesquisadores da universidade, mas também instituições extra-universitárias. O que que essa rede nos disse há 4 dias atrás? Né? Num estudo sobre a distribuição dos grupos vulneráveis, né, na população e no território, uma primeira coisa, talvez paradoxal, chame a atenção, né? As desigualdades no trabalho, que são grandes, que são intensas no caso brasileiro, essas desigualdades parecem paradoxalmente estar equalizando os riscos. O que que eu estou querendo dizer com isso? E chama a atenção de vocês para esses mapas, né? Nesse estudo, a população trabalhadora foi distribuída, dividida, classificada pela maior ou menor vulnerabilidade com respeito à sua situação de trabalho nessa situação de pandemia. Ou seja, aqueles indivíduos que podem ter vínculos mais ou menos frágeis e que estão em setores mais ou menos frágeis. Então, uma combinação da fragilidade dos vínculos de trabalho, trabalhadores informais, trabalhadores domésticos, trabalhadores por conta própria, aos vínculos dos setores, se são setores essenciais, se não são setores essenciais, se são setores que podem estar mais ou menos atingidos em sua performance pela pandemia. O que é que esses mapas, perdão, do Brasil nos mostram? Né? Eles mostram a distribuição de cada um dos grupos, segundo o grau de vulnerabilidade, pelo território. Tá? No primeiro mapa estão os mais vulneráveis em setores não essenciais, ou seja, os extremamente vulneráveis. O setor é frágil e o vínculo é frágil. Depois, os mais vulneráveis em setores essenciais, no segundo mapa. No terceiro mapa, os menos vulneráveis em setores não essenciais. No quarto mapa, os menos vulneráveis em setores essenciais, muito impactados. E os menos vulneráveis em setores essenciais, pouco impactados no quinto mapa. Quando observamos esses mapas, o que é que nos chama a atenção? Eles são notavelmente similares em termos da distribuição no espaço. Ou seja, nós temos um tão sério problema de vulnerabilidade no mercado de trabalho, que se exacerba nas condições da pandemia, que acabamos chegando a uma situação, por assim dizer, paradoxal. Né? O risco da vulnerabilidade, ele quase que se distribui de uma maneira equânime em todas as regiões do Brasil. Ou seja, estamos diante de um problema que nos incomoda a todos e em todos os lugares. Mas eu gostaria de tomar o segundo aspecto da minha fala, focalizando um grupo muito especial de trabalhadores. Quer dizer, o que a pandemia tem chamado a atenção, e é curioso porque universalmente, nos diferentes países atingidos, às vezes na mesma hora da noite, as pessoas saem à janela para aplaudir, para fazer ruídos, elogiando aqueles que estão trabalhando, aqueles que estão trabalhando muito. Aqueles que estão trabalhando dedicados a cuidar dos outros durante a pandemia, né? Que eu vou chamar, de uma maneira mais genérica, trabalhadores do cuidado. É interessante porque, se observarmos o caso brasileiro, eles são uma ocupação essencial, que já era essencial na crise econômica, na crise do mercado de trabalho, que antecede a pandemia, e
estamos vendo, se tornam ainda mais essenciais nessa crise sanitária. Se vocês observarem esse gráfico usa dados da Pesquisa Nacional por Amostras de Domicílios e compara ritmo de crescimento do emprego em três grupos de ocupações, entre 2012 e 2018. Ou seja, quando o mercado estava muito bem, quando o mercado entra em crise e aprofunda essa crise. Esse grupo em azul, cujo ritmo de crescimento da ocupação cresce muito, mesmo durante a crise, ainda mais quando a crise se agudiza, são exatamente os trabalhadores de cuidado e os trabalhadores de cuidado pessoal em domicílio. Né? Comparando com a média das ocupações em verde, a gente pode observar que elas se mantêm estagnadas e tendem a descer. Né? As ocupações em geral, as ocupações ligadas a serviços domésticos, já que a gente está falando de trabalhadores de cuidado a domicílio, caem ao longo da crise. Ou seja, há um grupo de trabalhadores que tem sido acionado intensamente durante a crise, que são os trabalhadores do cuidado. Interessante, cujo trabalho até aqui era pouco valorizado, mas das vezes invisível, ganha um forte reconhecimento durante a crise e expressa a centralidade desse tipo de ocupação em nossas sociedades. Né? Uma pergunta interessante que não quer calar é: o que é que a gente pode esperar sobre os direitos e o reconhecimento do trabalho desses indivíduos no pós-pandemia? Né? Último ponto ao qual eu queria me reportar, o que tem nos chamado a atenção e que é um dos pontos centrais dessa discussão de hoje, e eu deixo a terceira provocação para a nossa discussão, é que, nas condições da pandemia, não só alguns se tornam mais vulneráveis com respeito ao mercado de trabalho, outros se tornam especialmente essenciais e visíveis em sua inserção no mercado de trabalho, mas a condição de confinamento, quer dizer, a saída transitória, a resposta transitória à expansão da contaminação, que é o confinamento, impõe para uma quantidade importante de trabalhadores o trabalho em domicílio. O trabalho em domicílio em condições de trabalho remoto. O trabalho remoto já foi um objeto para nós na sociologia, mas sob outro ângulo a gente perguntava quem é o trabalhador que pode trabalhar remotamente, ou seja, que tem a qualificação para isso. A gente perguntava qual é a ocupação, qual é a atividade que pode ser exercida remotamente, o que são as precondições em termos de infraestrutura no domicílio para o trabalho remoto. Nós tínhamos todo um conjunto de perguntas que iam até mesmo sobre como se controla o trabalho dos indivíduos diante da suposta autonomia que o trabalho remoto no domicílio lhe daria. Tínhamos uma agenda sobre isso. Francamente, essa agenda, por assim dizer, explodiu, né? Essa agenda explodiu porque a gente está tendo que encarar a discussão de que é fazer trabalho remoto sob condições de confinamento, né? Sob condições em que o trabalho visível, produtivo, que se faz no mercado, aparente, se soma ao trabalho invisível, tido como improdutivo, que se faz dentro de casa e que chama atenção para esse quadro que eu mostro a vocês, era fortemente desigual na maneira como ele vinha sendo distribuído entre os indivíduos dentro do domicílio. Isso é Brasil. Pesquisa Nacional para Amostras de Domicílios, a distribuição de tarefas domiciliares feitas por mulheres negras, em vermelho escuro, acho que é vermelho escuro que vocês vão estar vendo, mulheres brancas, que provavelmente é um tom ocre, homens negros num tom verde escuro e homens brancos num tom verde claro. Eu não vou ler essa lista enorme e detalhada de tarefas que a PNAD investiga, mas são as tarefas habituais do cuidado no domicílio: lavar os pratos, limpar a casa, cuidar dos filhos, organizar as tarefas dos filhos, todas essas coisas que eram feitas complementarmente em casa, algumas delas porque estavam externalizadas a outras instituições, como o caso da escola no trato das crianças, e que agora estão concentradas. Ou seja, o domicílio virou, na pandemia, como alguém já disse, um pandemônio, né?
um lugar onde uma multiplicidade de formas de trabalho intensas, se sobrepondo, se fazem. E se fazem distribuídas de uma maneira muito desigual, e voltamos ao nosso tema da diversidade. Desigual por sexo e desigual por cor. As mulheres têm, não só no Brasil, mas têm claramente no Brasil, uma carga muito maior no desempenho desse tipo de trabalho, especialmente naquele trabalho que é tido como sujo, repetitivo, desagradável, de lavar os pratos, varrer a casa. As mulheres, especialmente as mulheres negras, e não estamos falando do trabalho das mulheres negras como empregadas domésticas no domicílio de outros, mas nos seus próprios domicílios. Então, essa desigualdade na distribuição dos encargos, essa desigual divisão entre grupos de sexo e grupos de cor do trabalho em domicílio, se torna explosiva no momento em que esse trabalho invisível se soma ao velho, bom e honorável trabalho visível que se faz no mercado, que agora se fará também dentro de casa. Isso nos coloca uma pergunta bem interessante. Quer dizer, estaremos aprendendo a dividir, a conviver com o lado perverso dessa diversidade e ultrapassá-lo, redividindo melhor o trabalho nas condições de confinamento? Sairemos com uma boa lição do confinamento, com filhos aprendendo a forrar cama, maridos aprendendo a lavar pratos e banheiros, etc. Que desafios essa divisão sexual e racial do trabalho, sob o trabalho remoto e confinado, coloca no futuro da pós-epidemia? Ou seja, temos questões muito interessantes abertas para essa discussão nossa sobre o trabalho e a diversidade, que dizem respeito tanto aos indivíduos que estão sob a pressão da perda de trabalho, quanto para os indivíduos que estão sob a pressão do excesso, da sobrecarga, da sobreposição de distintos tipos de trabalho. Eu acho que a gente tem um bom arsenal de pontos para conversar em seguida no debate. Muito obrigada pela oportunidade. Muito obrigado, Nádia. Eu vou passar a palavra, então, agora para a Sabine Righetti. A Sabine, quando ela trabalhava para a Folha de São Paulo, não sei se ainda trabalha, Sabine, mas você andou me fazendo perguntas. Então, eu vou começar a sua apresentação. Antes da sua apresentação, eu vou lhe fazer uma pergunta. E a pergunta é diretamente relacionada à sua palestra, ela está na apresentação aqui da palestra. Como é que uma jornalista que atua 20 anos na ponte entre ciência e sociedade, que viu uma transformação na área em poucos meses com o novo vírus, vê essa experiência? Exatamente. Eu já atormentei no meu período da Folha de São Paulo, já atormentei bastante várias dos meus colegas que estão aqui no webinar. Eu vivia ligando e fazendo perguntas, para discutir o que estava acontecendo nesse momento. Eu trabalhei quase 10 anos, como repórter mesmo de ciência, saúde e assuntos correlatos na Folha de São Paulo, ensino superior. Hoje eu sou pesquisadora da Unicamp, mas eu ainda escrevo com bastante frequência para a Folha, tenho escrito bastante para a Folha de São Paulo. E realmente quero agradecer o convite. O que eu vou falar é justamente isso: como que a comunicação de ciência, o trabalho dos cientistas e a comunicação de ciência muda completamente, e eu penso que de maneira irreversível nesse momento da pandemia, E, bom, eu falo isso do ponto de vista de quem trabalha academicamente com comunicação de ciência. Analisando a produção científica e analisando a percepção, que a gente chama, de percepção pública da sociedade, ou seja, como que a sociedade vê a ciência e como que a ciência é produzida e como ela é comunicada pela sociedade. Então, eu vou fazer essa análise do ponto de vista de quem trabalha, pesquisa isso, e também do ponto de vista de uma jornalista, de ciência, que eu sou muitos anos trabalhando num jornal e hoje ainda escrevendo com frequência, mas sobretudo coordenando um projeto que se chama Agência Bore, que tem apoio da FAPESP e do Instituto Serra Pilheira, que é um projeto de comunicação de ciência. Então, eu queria começar a falar disso, eu queria contar uma história. Esse projeto, Agência Bore,
ele é um projeto coordenado por mim, pela minha parceira cientista Ana Paula Morales. A gente pensava, já idealizava esse projeto há muitos anos, desde a época que a gente estava ativa em jornais, a gente sentia falta de ter uma ferramenta, um lugar onde os jornalistas pudessem ir para achar pesquisas sendo nacionais, né, que estavam sendo publicadas, para achar os cientistas, para achar fontes, assim como existe serviços como esse, por exemplo, nos Estados Unidos, na Europa e no Brasil não tinha. Então a gente começou a pensar, vamos fazer um serviço assim que antecipa estudos científicos nacionais para a imprensa, que coloca lá o contato do cientista, que coloca um texto explicativo. Então, a gente estava há um tempo trabalhando nessa ideia, a gente conseguiu o apoio da FAPESP Serra Pilheira e a gente lançou a agência BOI com esse objetivo de conectar a ciência nacional a jornalistas 2 semanas antes do primeiro caso confirmado do novo coronavírus no Brasil. A gente tinha acabado de começar com um projeto, começando a cadastrar jornalistas interessados nessa ferramenta, quando no dia 26 de fevereiro, eu estava no mercado, recebi a ligação de 3 jornalistas. Enquanto eu fazia compra, os 3 cadastrados na Bore falando: me ajuda, a gente acabou de ter um caso confirmado de coronavírus no Brasil e a gente precisa fazer essa cobertura. O problema daquele dia, né? Os 3 jornalistas não eram especializados em ciência. Não tinham lá um banco de fontes, e aquele dia do primeiro caso era quarta-feira de cinzas, então as instituições científicas estavam fechadas. Então os jornalistas estavam desesperados, porque eles não sabiam como achar cientistas para falar sobre o novo coronavírus, né, a chegada no Brasil. Bom, imediatamente, né, a gente criou um banco de fontes na agência Bore com materiais, eu vou mostrar daqui a pouquinho, para ajudar a cobertura da imprensa. Mas o que eu queria começar dizendo é o seguinte: então a gente não tinha nesse momento uma prática, né, a divulgação científica estava engatinhando no Brasil. A gente fala de divulgação científica desde a década de 90, mas algumas instituições, né, 90% da ciência brasileira é feita nas universidades públicas. Algumas universidades têm assessorias de imprensa consolidadas, outras não têm. Então, realmente, a gente estava realmente estruturando a divulgação científica no Brasil quando estourou essa pandemia. E o que a gente sempre fala é que o Brasil é um grande produtor de ciência, né? A gente está entre os maiores produtores de ciência do mundo. No ano passado foram 230 artigos científicos publicados por dia por pesquisadores brasileiros. A gente tem pesquisa de excelência, mas a gente não vê essa pesquisa quando a gente liga a TV, quando a gente ouve a rádio. Então a gente queria realmente fazer essa ponte. Aí veio a pandemia e a gente começou a reconfigurar todo o trabalho. E aí, o que que aconteceu desde então? A gente criou um banco de fontes, vou compartilhar aqui rapidamente, só para ter uma ideia do que eu estou falando. A gente criou na Bore, essa daqui é a Bore, né? A gente criou um material de apoio exclusivo a jornalistas cadastrados. Esse material só jornalistas cadastrados conseguem enxergar, vou passar aqui rapidamente, que compila todos os estudos científicos nacionais, né, de pesquisadores brasileiros. Hoje a gente está com 33 estudos nacionais e estudos também estrangeiros, pré-prints, atas de sociedade científica, inclusive tem várias atas da Academia Brasileira de Ciências aqui, material de apoio, alguns vídeos de interesse, inclusive vídeo do Átila, que é o vídeo que viralizou aqui, inclusive um vídeo da Academia Brasileira de Ciências, e aqui uma relação de contatos de cientistas que estão previamente preparados para atender a mídia. São cerca de 140 cientistas que estão aqui no nosso banco com telefone celular e preparados para atender a imprensa. Isso a gente começou a fazer logo no início, né, no início da pandemia. Deixa eu voltar aqui, interromper o compartilhamento. A gente começou a fazer no início da pandemia para ajudar os jornalistas e esse banco de fontes foi crescendo. O que que aconteceu desde então? A gente tem hoje 832 jornalistas cadastrados em 23 estados do país que estão essencialmente entrando todos os dias na Bore, lá com seu login, e acessando esse banco de fonte, esses materiais, que a gente vai colocando os estudos em tempo real, acessando esse material para ajudar, né, para cobrir essa cobertura que tem sido tão difícil. Então, tem 823 jornalistas acessando diariamente de todos os tipos de veículos, jornal, TV, rádio,
estão achando lá as fontes dos cientistas e ligam para os cientistas e conversam com os cientistas. Bom, voltando, conectando um pouco com a fala da professora Nádia, é interessante destacar que desses cientistas, quase 200 cientistas que estão no nosso banco de fontes, um terço são mulheres, né? A gente realmente tem uma dificuldade para incluir, imagina, a área de saúde pública, sobretudo, é uma área bastante feminina, e ainda assim a gente tem dificuldade para colocar fontes mulheres no nosso banco de fontes. A maioria, quando a gente procura um cientista assim, e pergunta se você topa falar com a imprensa, né, sobre um assunto específico aqui do coronavírus, sobre máscara caseira, sobre álcool em gel, normalmente o cientista homem ele topa muito mais facilmente do que a cientista mulher. A cientista mulher ela faz o seguinte movimento, ou ela diz o seguinte, ah, esse assunto é melhor que um chefe de departamento comente, ou ela diz, esse assunto é melhor que meu doutorando comente. Em geral, ela passa a bola para um cientista homem. Mas ainda assim, a gente tem um terço do nosso banco de fontes é composto por cientistas mulheres do país inteiro que estão atendendo a imprensa falando sobre coronavírus. Bom, esse banco a gente está atualizando o dia inteiro, acrescentando material. E aí, o que mudou essencialmente desde, né, do início da pandemia, sobretudo do início da pandemia no Brasil, né, dos primeiros casos confirmados no Brasil, pouquinho depois a Organização Mundial de Saúde classificou como pandemia mesmo, né, no dia 10 de março. Bom, o que aconteceu foi que, eu vou destacar cinco pontos. Primeiro que o ritmo da produção científica mudou completamente, o ritmo da produção científica no mundo. Eu estou fazendo esse trabalho academicamente monitorando a produção científica e também para puxar essa produção científica para colocar lá na área de apoio aos jornalistas da agência BORI. E para ter uma ideia, desde o final do ano passado, quando o termo Covid-19 e o novo coronavírus surgiram, né, quando foi identificado por pesquisadores da China, a gente tem mais de 1.500 estudos publicados no mundo sobre Covid-19 e o novo coronavírus. 1.500 estudos, essencialmente no primeiro trimestre desse ano, entrando aí o começo de abril. Isso significa mais ou menos um estudo novo a cada hora e meia. Isso eu estou falando de estudo que já foi revisado e que já está publicado de maneira online, de maneira antecipada, mas são estudos revisados, não estou falando de pré-print. Então, a ciência ela ganha um ritmo que eu estou reforçando, estou dizendo que nunca foi visto na história da ciência no mundo. Esse ritmo de produção, cientistas de várias áreas do conhecimento, aqui eu estou falando de economista, obviamente de saúde pública, muita gente de saúde mental, mas essencialmente todas as áreas do conhecimento estão, de alguma forma, olhando para o tema Covid-19 e publicando trabalhos num ritmo muito intenso. 1.500 trabalhos desde do início do ano. O Brasil está entre os 15 maiores produtores de ciência sobre Covid-19 no mundo, mas a liderança é da China. Quer dizer, a gente está com um ritmo muito, falando de trabalho, os cientistas estão com um ritmo muito acelerado de produção, inclusive os cientistas brasileiros, todas as áreas do conhecimento, isso para falar só de artigo científico. E aí, o que tem acontecido é que, do lado da imprensa, que é meu segundo ponto, essencialmente, todos os jornalistas viraram jornalistas de ciência com essa pandemia. Antes da pandemia, no tempo que eu era jornalista, existia uma editoria de ciência com poucos jornalistas lá, especializados muitas vezes, que, né, como eu fazia, ficavam ligando para a ABC, para a professora Márcia e fazendo reportagens. Hoje, quem estiver na cobertura do jornalismo cobrindo pandemia é um jornalista de ciências essencialmente, mesmo sem preparo e lembrando que a nossa educação científica é uma das piores do mundo. Então, a gente tem uma educação científica de base muito ruim e jornalistas, de repente, tiveram que encarar leitura de paper, interpretação de paper, ligar para cientista, entender o que um cientista está falando. Jornalista, mesmo sem ser de ciência. Então, todo jornalista virou jornalista de ciência. Outra questão é que também, pela primeira vez na história recente da comunicação científica para a sociedade, a ciência ela virou o principal assunto em todo o noticiário. Eu tenho assistido bastante, até para fazer essa análise, né? Ouvido rádio, assistido jornal, e pego o jornal impresso, o site. Em geral, a manchete é uma matéria de ciência, é um estudo novo, por exemplo. Isso é inédito. Em geral, a ciência era sempre uma informação paralela, mas nunca era a manchete do jornal.
desde o início do ano, a ciência tem sido, sobretudo, a manchete do jornal. Então, é o principal assunto. Todos os jornalistas viraram jornalista de ciência, ciência é o principal assunto. E a comunicação de ciência virou uma prioridade. Então, o que está acontecendo é que cientistas, muitas vezes, que nunca falaram com jornalista, que nunca falaram com a imprensa, estão sendo acionados, por exemplo, pela agência Bori, para falar, para disponibilizar o celular, muitas vezes falar à noite, falar final de semana. Então, os cientistas estão aprendendo a fazer essa comunicação com a sociedade, que no Brasil ela ainda estava começando, né? O cientista ele está preparado para falar entre pares, que a gente fala, né? Cientista com cientista, no congresso acadêmico, por exemplo. Mas a comunicação de um resultado para a sociedade ainda estava se iniciando, né? A gente está começando a discutir isso no Brasil. E agora os cientistas estão falando amplamente com os jornalistas e, consequentemente, com a sociedade. E o quinto ponto que eu queria destacar é que as universidades públicas brasileiras, novamente, que são responsáveis por 90% da produção científica nacional, que é uma produção muito grande e que também está sendo muito grande no contexto da Covid-19, do novo coronavírus, as universidades públicas brasileiras começaram a se organizar de uma forma que nunca antes tinha sido vista. Para se comunicar com a sociedade, fazer webinars como esse que a gente está agora, com novos sites, com novos blogs, e para atender a imprensa também. As universidades começaram a ter frentes de ação no coronavírus, algumas inclusive frentes de pesquisa muito clara, caso da Unicamp com diagnóstico, caso da Federal de Pelotas com epidemiologia, e começou a preparar os cientistas para falar. Criar formas de se falar com a sociedade que antes não existiam. Então, apesar de a gente estar num contexto de distanciamento causado pela pandemia, o que eu estou vendo é que a ciência e a sociedade estão se aproximando de uma maneira como nunca foi vista. Os jornalistas estão falando mais com os cientistas, a ciência está mais na imprensa, os cientistas estão falando mais com a sociedade pela imprensa e também diretamente por meio de mecanismos como esse que a gente está vendo. O que eu acho é que a ciência se fortalece toda a fase difícil que a gente está vivendo. A ciência se fortalece. Estamos falando sobre ciência o tempo inteiro. Pessoas que não são cientistas com as quais eu converso, que nunca falaram sobre ciência comigo, estão me mandando mensagem, perguntando de estudo, perguntando: ah, o que você acha disso? E a vacina? Vai ter vacina? Quanto tempo vai demorar? Quer dizer, a ciência virou um assunto, a ciência está se fortalecendo, a sociedade está entendendo que a solução para esse problema mundial é a ciência. O jornalismo de ciência também se fortalece, porque o jornalismo de a ciência virou notícia diariamente, a principal notícia, então o jornalismo de ciência se fortalece significativamente. A comunicação da ciência com a sociedade se fortalece, eu acho que é um caminho irreversível. As universidades públicas brasileiras não vão voltar atrás nessa iniciativa, né, que foi iniciada nas universidades, né, de criar formas de conversar diretamente com a sociedade, que foi intensificada nessa pandemia. Então, acho que isso é um caminho irreversível. A comunicação institucional das universidades também se fortalece. Nas últimas semanas, eu conversei com algumas universidades que começaram a contratar jornalistas a toque de caixa para integrar a sua equipe de comunicação, uma coisa também inédita. E eu acho o que a gente vai sair disso tudo é que realmente a solução é a ciência. Então, a ciência, a comunicação da ciência, o jornalismo de ciência, eles se fortalecem nesse período. O que me preocupa é realmente a questão de quem está falando, né? Novamente trazendo a discussão para a nossa questão de trabalho e diversidade, né? Cientistas estão trabalhando muito. As cientistas mulheres com mais dificuldade por causa de questões estruturais que a professora Nádia mencionou, e as cientistas mulheres falam menos com a imprensa. Então, a gente tem que pensar em formas de estimular as cientistas mulheres a se posicionar também, a serem também porta-vozes desse processo de comunicação com a sociedade. Eu acho que era isso que eu queria trazer. E queria convidar quem estiver assistindo para acessar a nossa agência Bori, abori.com.br, principalmente jornalistas, para se cadastrarem para acessar todo esse material que está restrito na área fechada. Eu estou aqui cronometrando, meu tempo já acabou, mas depois a gente pode continuar no debate. E muito obrigado, pela sua palestra. Vou passar agora a palavra para Márcia Barbosa. Márcia.
Vocês devem estar, espero eu, vendo um cartoon. Esse cartoon ilustrou o primeiro artigo que eu escrevi sobre mulheres na física. Não foi escolhido por mim, eu só escrevi o artigo, o Jornal da Ciência fez a delicadeza de colocar esse cartoon no ano de 2012. Vocês veem que essa pessoa é absolutamente multitarefa e é isso que é esperado da mulher cientista, né? Cozinhando, com o neném, lavando roupa, toda vamos dizer, essa estrutura. Aí vocês vão dizer, ai, Márcia, mas isso é 2002, né? O mundo mudou, tem gente que não, dos nossos alunos, que nem era nascida em 2002. Deixa eu mostrar agora com a pandemia, o cartoon que está rolando na internet, que é bastante similar a esse cartoon anterior, mais moderno, a tela é plana, a criança ganhou um berço, agora a lavadora lava e seca, mas continuamos com o mesmo problema. E esse problema, essa expectativa de super multitarefa, é um reflexo, tá, de uma estrutura social da participação das mulheres no trabalho. Esse é um gráfico que mostra o percentual de mulheres que são maioria hoje nas universidades, maioria como profissionais, mas são uma acachapante minoria como executivos, CEO, conselheiros, que são o topo da distribuição salarial da população do trabalho. Isso é um dado obtido pela EPS de 2016 e que foi cedido para mim pela Margarete Ponderberg do Mulheres 360. Esse mesmo problema das mulheres não estarem na base, mas não estarem no topo, ou seja, estão nos baixos salários, mas não estão nos altos salários nem nas decisões, é igualmente verdade na ciência. Isso é um dado mundial da Unesco que mostra que as mulheres na ciência elas diminuem, chegam aos 30%, esse um terço que a Sabine acabou de falar para a gente. É um terço na massa, não estou falando do topo. Porque se eu for para o topo, o número é muito menor. Mesmo nas áreas biológicas, hoje na Academia Brasileira de Ciências, esse é um dado de um trabalho muito bonito do grupo da Carolina Brito, do Meninas na Ciência, que foi publicado, inclusive, nos anais da Academia Brasileira de Ciências, que mostra o baixo percentual das mulheres na academia. Mesmo que na nossa academia seja uma das campeões mundiais de participação das mulheres, ainda é um percentual muito baixo. Um percentual que, quando a gente olhar a sua evolução desde bolsista de produtividade e pesquisa, que é o desenhozinho em vermelho, para bolsista 1A e 1B, que é o laranjinha claro, para percentual na academia, tem um decréscimo. Seu percentual de mulheres nessas três posições. Então, vocês veem que existe um decréscimo, mesmo quando eu começo lá das bolsistas de produtividade e pesquisa. E se agora eu quiser olhar o sistema inteiro de pesquisa, eu vou terminar com um gráfico como esse, que é a tese de doutorado da Roberta Arez, que estudou 5 milhões de dados da graduação, onde as mulheres hoje são maioria, até Ministro de Ciência e Tecnologia, que mostra o mesmo efeito tesoura do decréscimo do percentual das mulheres quando se vai para posições de mais destaque, observado no mundo do trabalho, tá? No mundo empresarial, no mundo não científico. Então, nós não temos uma coisa diferente no mundo da ciência que a gente observa nas outras atividades, ou seja, os mecanismos que a gente está enfrentando são os mesmos. Normalmente, quando eu mostro essa evolução da ausência das mulheres nas posições de liderança, a coisa que eu mais ouço, mas é que as mulheres não querem, mas por que que quer tanta mulher nessas posições de liderança e destaque? E aí, normalmente, eu trago esse dado da McKinsey, que é uma consultoria que analisou as 500 maiores empresas do mundo e descobriu que as empresas que tinham maior diversidade, que são essas em verdinho claro, ganham mais dinheiro em qualquer recorte que tu fizer sobre ganhar mais dinheiro do que as que têm menos diversidade. E aqui a diversidade não é em cargos baixos, são cargos de direção, consultores top, só cargos de liderança. Então, imediatamente, o mundo do privado descobre que é importante ter diversidade. Mais do que só diversidade, mais mulheres nessas posições de liderança,
o mesmo estudo da McKinsey mostra que se eu tiver diversidade racial, eu também ganho mais dinheiro. Então, no momento em que nós vamos voltar por uma crise econômica de algum desenho, se nós punirmos mais alguma categoria racial ou de gênero, nós vamos estar reforçando essa crise, porque acabamos de entender que mais diversidade é mais dinheiro, é um sistema mais eficiente, além de mais democrático, além de ter mais direitos humanos. Então, a gente tem um recorte muito importante aqui, que é tentar garantir essa diversidade. E por que que essa diversidade ela pode estar sendo ameaçada muito fortemente nesse momento em que as pessoas vão estar fazendo todas as coisas em casa? Porque, como a Nádia já ressaltou, as mulheres trabalham mais nas atividades domésticas do que os homens, mesmo antes da crise. Mesmo quando a gente tem escola aberta, mesmo quando a gente tem possibilidade de ter auxílio, as mulheres trabalham pelo menos 10 horas por semana, em média, estudo dados do IBGE, mais que os homens. Se eu for recortar nas diferentes atividades, isso ainda vai ficar mais acachapante. Tá? Então, nós temos uma realidade. E essa realidade tem uma vinculação com produção, porque vocês podem dizer, não, as mulheres são super mulheres, elas vão conseguir trabalhar 10 horas a mais por semana na atividade doméstica e mesmo assim conseguir funcionando bem na carreira, o que não é verdade. Tá? E não é verdade porque as mulheres ganham menores salários como consequência disso e 48% das mulheres perdem o emprego depois de ter os filhos. Ah, então, tem uma vinculação esse excesso de trabalho doméstico com o mercado de trabalho formal te desqualificar. Tem um estudo muito interessante feito na Dinamarca em que olharam todos os trabalhadores e fizeram uma média de salário, que é essa reta que está subindo com as bolinhas, das mulheres ao longo da carreira. A reta, a curva de cima, representa as mulheres sem filhos e a de baixo representa as mulheres a partir do primeiro filho. E vocês veem que a curva salarial decai depois do filho e ela volta a crescer, mas nunca retorna ao valor que tinha antes do nascimento do filho. Ou seja, o filho tem sim um impacto na promoção das mulheres e com isso elas não vão conseguir chegar àqueles cargos de CEO da carreira e outros cargos de ascensão da carreira. Aí vocês vão dizer, ah, mas Márcia, isso pode acontecer igualmente com os homens. Essa aqui é a curva dos homens, é um teste de acuidade visual, porque para distinguir a curva dos homens com filhos e sem filhos é quase uma impossibilidade. Tá? Ou seja, o impacto observado nesse estudo da Dinamarca é que homens com filhos não têm nenhum impacto na sua carreira. Isso em todas as áreas do trabalho. Recentemente, um grupo chamado Parent in Science, coordenado pela Fernanda Stanisławski e com uma série de outras pesquisadoras, fez uma análise através de uma série de questionários e traçou essa curva com o impacto no número de publicações a partir do nascimento dos filhos. Vocês veem um decréscimo muito parecido com o decréscimo observado no estudo dinamarquês sobre ascensão na carreira. E essa aqui é a curva de mulheres sem filhos, como vocês veem, sobe, sobe, sobe e não tem este mesmo decréscimo. Ou seja, os filhos sim têm um impacto e neste momento que os filhos não vão ter todos os apoios que normalmente a sociedade das pessoas que têm um certo nível salarial tem, a gente perdeu, e eles vão recair mais notadamente no colo da mãe. E isso não é um achismo. Igualmente, o estudo da Fernanda mostra que 54% das pessoas pesquisadas eram mulheres que eram as únicas cuidadoras, mesmo antes do corona, eram as únicas cuidadoras dos filhos. Ou seja, esta situação vai certamente se agravar. E uma observação de que isto está se agravando, esse paper que saiu hoje, tá? Em que alguns editores de revistas consultados declararam que já desde o começo do período do corona, o percentual de artigos submetidos em que a autoria única era da mulher decaiu. Ah, e, embora o número total de artigos das pessoas que submeteram tenha aumentado,
o percentual de artigos de mulheres neste período decaiu. Ou seja, já estamos observando uma consequência dessa distribuição do trabalho da casa, que não é equa. Agora, existe dentro da ciência um grupo muito específico, que são os estudantes de pós-graduação. E por que que eles são específicos? Porque eles têm um tempo limitado de bolsa e não há nenhuma garantia, não houve nenhuma garantia de que esse período de bolsa vai ser estendido. Desses estudantes, um novo estudo realizado pela Fernanda, com questionários com estudantes, mais de 4 mil estudantes, mostra que 81% desses estudantes dizem que está sendo afetada a sua produção. Ah, e aí nós vamos ver diferentes percentuais, o quanto afetou mais dependendo do tipo de atividade. O que eu quero chamar a atenção é que, dos consultados, apenas 9% das mulheres com filhos têm conseguido trabalhar. Ah, ou seja, este grupo que precisa realizar o trabalho porque vai ficar sem bolsa, está acumulando atividades também do cuidado e não está conseguindo trabalhar, além de não estar conseguindo trabalhar porque muitas atividades são de laboratório. Ah, então, esse é um grupo especialmente prejudicado nesse momento em que a gente tem que fazer esse trabalho remoto. Só para incluir mais um aspecto, nós vamos falar agora da questão de raça. O trabalhador negro no Brasil, ele é um trabalhador que, como vocês mostram esses dados do IBGE, ele tem um percentual mais alto na desocupação e no subemprego. Ele tem percentuais muito baixos nos salários mais altos. E o que que ressalto tanto a importância dos salários mais altos? Que são os salários que permitem ter hoje uma internet rápida em casa, permitem hoje ter bons computadores em casa para os filhos conseguirem acompanhar espaços separados para as pessoas continuarem a desenvolver as suas atividades. Então, esse grupo está numa situação que, mesmo tentando fazer trabalho remoto, tem extrema dificuldade. Eu não estou nem entrando na questão de perda de emprego. Eu estou falando mais, mesmo mantendo o emprego, vai ter menores condições de trabalho remoto, tá? Porque tem um salário menor. E dentro do ambiente acadêmico, este percentual é muito pequeno, que está em torno de 4,8% dos bolsistas são negros, hoje. E vai se tornar ainda menor, porque esses bolsistas negros estão em famílias com menor renda, vão ter mais dificuldade de acompanhar a pesquisa nesse momento em que a gente está nesse espaço de tensão. Enquanto a gente tem todo esse grau de preocupação de garantir a diversidade na questão de gênero, de raça, das pessoas de menor renda, a revista Nature publica um artigo com dicas de como fazer o trabalho, dicas que eu digo dicas boutique, para como fazer trabalho remoto nesse momento de crise, e ilustra com um millennium que deve estar tomando o seu café expresso de super qualidade enquanto escreve e fica do ladinho da filha. Eu gostaria que comparasse essa foto com a primeira foto, onde a mulher estava desempenhando uma série de atividades e o nosso hipster aí está fazendo o seu trabalho remoto com dicas de intermear com momentos de descanso. É sobre essa desigualdade que eu queria trazer o debate aqui. Muito bem, Márcia, muito obrigado. Então, nós agora vamos passar para as perguntas, para o debate. Pode começar, nós podíamos começar assim durante uns 5 minutinhos, se quiserem, um debate entre vocês mesmo, perguntas que vocês queiram se dirigir. Eu acho que eu até posso provocar um pouquinho uma pergunta, para todas as três, que é o seguinte: nós vimos aí limitações, realmente, de um lado, do outro lado, pelo depoimento da Sabine, uma resposta que eu acho que é impressionante, né, da comunidade científica mundial e nacional, né, em tempos de pandemia, como é que o pessoal está trabalhando. E eu sei disso de colegas que eu tenho que trabalham noite e dia. Né? Virou uma cientista
é um ser obsessivo, né? A gente trabalha com aquela obsessão, né? De achar resultados, de tentar descobrir, né? De tentar entender o que está acontecendo, né? E o pessoal está obcecado, quer encontrar remédios, quer encontrar dispositivos mais baratos para hospitais, para serem usados pelos pacientes em UTIs, né? Quer encontrar uma vacina. Então, em todo o mundo, você está vendo assim, um frenesi de trabalho de cientistas, e como foi dito aqui, não são apenas não é apenas o pessoal da saúde, né? Tem matemáticos, tem físicos. Eu acabo de receber aqui, enquanto vocês estavam falando, um artigo de um físico ilustre, que está mostrando que certas simulações que estão sendo feitas, baseadas em equações diferenciais, têm um problema, né? Simulações para término do isolamento social, né? Então, gente, químicos, claro, também colaborando, né? Cientistas sociais também participando de uma maneira muito importante, né? Porque tem questões sociais imensas que estão aparecendo, jornalistas, enfim. Eu acho que tem assim, uma comunidade muito ampla e diversa que está trabalhando nessa questão, para tentar aliviar a sociedade, tentar encontrar soluções para essa questão. Mas, então, eu tenho uma pergunta assim, específica para vocês, que é a seguinte. Vocês falaram de problemas que ocorrem realmente dessa divisão de trabalho, e o que eu pergunto é o seguinte, parte dela, mas eu gostaria de ter a resposta de vocês para isso, se deve a questões culturais, certo? Questões culturais. Outra parte, por outro lado, pode ser associada a políticas públicas. Por exemplo, tem países que dão licença à maternidade alternada para homens e mulheres, né? De fato, pode-se até escolher se vai ser o homem ou a mulher que vai pegar a licença à maternidade. Né? Alguns até já tentaram, não sei se ainda existe ou não, mas fizeram para os dois durante um certo período, né? Para cuidar da criança. Né? Então, não sei se há pesquisa sobre isso nesses países, como é que isso impacta a divisão de trabalho doméstico. Esse é apenas um exemplo, né, de como é que uma política pública pode tentar minorar essa questão. Pode-se imaginar outras, mas, enfim, essa é a minha pergunta. Como é que ela impacta esse tipo de desigualdade, né, na divisão do trabalho? Posso pegar? Vai. Vai, Márcia. Não, vai, Nádia. Você é especialista. Não, só refletindo a partir da provocação de Luiz, e sem ir muito longe, aqui na América Latina, a gente tem, no caso do Uruguai, uma experiência extremamente interessante da constituição, não só da internalização, não só de algo que foi estabelecido para toda a América Latina e Caribe, a ideia de que o cuidado é um direito, tá? E que deve estar inscrito na legislação, inclusive o direito a não cuidar, ou seja, ele não pode ser impositivo para as mulheres, e aí a ponta do seu determinante cultural, quer dizer, a legislação e a política pública podem fazer face e descongelar essa pressão do determinante cultural, mas no caso do Uruguai é muito interessante porque esse sistema nacional unificado de cuidados, ele realmente integrou várias políticas, né? Tanto políticas que afetavam o trabalho, como licença maternidade, paternidade, que é uma das coisas que a gente pode discutir agora. É possível pensar condições de trabalho, de proteção de trabalho diferentes para trabalhadoras mulheres que tenham filhos e que estejam em casa? Né? Isso está aberto? Isso socialmente é discutível, entende? Mas no caso do Uruguai é interessante, porque isso existiu como um sistema, uma política pública estabelecida a partir do Estado Nacional. O mais interessante, constituída em parceria com a comunidade científica. Não temos caso na América Latina onde a comunidade científica tenha trabalhado tanto em parceria com os formuladores e gestores de políticas públicas na área de cuidado, diferente do caso Uruguai, inclusive com projetos acompanhando isso que você pede, o impacto. Né? Muito bem, introduzimos isso. Teve impacto? Sim, teve. Está medido. Né? Então, essa conversa estreita entre quem formula política, quem gerencia política e quem produz conhecimento, ela é fundamental para entender essa eficácia das políticas para fazerem face e descongelarem essas barreiras, esses limites, esses condicionantes culturais que de fato existem.
Na fala de Sabine, isso era claro, né? Quando ela dizia, eu procuro uma mulher e ela me diz assim, ai, vai ao meu chefe ou vai ao meu subordinado, entende? E é recorrente, quer dizer, tem alguma coisa, não estamos querendo blame the victim, né? Mas tem alguma coisa que as mulheres têm que vencer. Deixa eu só acrescentar um aspecto, que é o seguinte, existe este trabalho, que é o trabalho do cuidado, e agora eu vou olhar os filhos com atenção, que mesmo dividido, ele existe e ele diferencia as pessoas. E se o Estado quer que as pessoas tenham filhos, o Estado precisa incorporar políticas que permitam que essas pessoas que têm filhos progridam na carreira. Então, tem havido algumas iniciativas de, na hora que duas pessoas vão concorrer a um edital, por exemplo, o fato de ter filhos pontue, normalmente se começa pontuando para a mulher, porque se pensa que o cuidado dos filhos fica mais sobre carga da mulher, para, vamos dizer, ter um efeito compensatório. Nesse momento em que a gente está isolado em casa e que isso vai punir muito, vai sobrecarregar muito mais as famílias e as mulheres com filhos em idade escolar, quando nós voltarmos disso, vai ter uma diferença na produção do trabalho, inclusive na produção científica, como ressalta esse artigo da Nature de hoje, que nós vamos ter que pensar em medidas compensatórias. Porque não adianta, esse trabalho, ele conta, ele está lá. Entende? Tem que sentar com os filhos e fazer o tema, tem que cuidar dos filhos, esse trabalho existe e ele compete com publicar mais um artigo. Ah, e eu quero que tenha pessoas na ciência que tenham filhos, não só porque é justo, democrático, mas porque a ciência fica mais eficiente com a diversidade, assim como o trabalho, em geral, fica mais eficiente com a diversidade. Tá? Existem algumas experiências desse tipo de medidas compensatórias em editais, mas ainda são muito incipientes e ainda a gente não tem réguas de medida de impacto. Principalmente porque a gente não consegue fazer um duplo cego, a gente não consegue separar metade da sociedade sem essas medidas, a outra metade com as medidas, e acompanhar a evolução. Infelizmente, ciências sociais têm esse defeito, né? Que uma vez implementada uma medida, e isso, o isolamento vai ser uma dessas medidas, a gente não consegue comparar. E se eu não tivesse feito, o que, que aconteceria? Mas a gente precisa acompanhar, sim, o impacto de cada uma desses editais, como agora tem universidades brasileiras, estão se usando essas medidas compensatórias nos editais e esperam que elas sejam ainda mais reforçadas agora, quando a gente retornar do confinamento. Obrigado, Marco. Eu queria só acrescentar... independente dessa questão da produção sobre Covid, as mulheres são já metade da produção científica nacional, né? Então, quando a gente pega os estudos científicos brasileiros, que é, né, uma quantidade parruda, metade quem lidera é mulher. Então, em tese, a gente teria que ter metade, olhando do meu viés da comunicação da ciência, a gente teria que ter metade das fontes, né, falando com imprensa, deveria ser mulher, porque as mulheres são metade da produção, mas não acontece. Então, pensando, para a gente, eu acho que culturas, né, esse traço tão forte da cultura, né, que é a mulher não se posicionar, não falar porque ela nunca foi estimulada a fazer isso, enfim, tem ampla literatura sobre isso, eu acho que até as instituições podem ter ações, né, não uma política pública nacional, mas as próprias instituições. Então, por exemplo, nesse momento... universidades públicas estão montando banco de fontes que nós estamos colocando lá na agência Bore. A Unicamp é uma delas, a Federal, a Universidade da Márcia é outra. Então, as universidades podem ter esse olhar, né? Estou montando um banco de fontes que está sendo representativo ou não? Então, pequenas ações institucionais, eu acho que já resolvem fortemente, porque a imprensa sozinha não vai fazer isso. O jornalista que está louco na cobertura, uhum, ele não vai parar para pensar, nossa, entrevistei três homens e nenhuma mulher, não dá nem tempo de fazer isso. Então, as instituições têm que fazer isso. Obrigado, obrigado. Então, vamos passar, temos algumas pessoas que já levantaram a mão aqui para fazer perguntas. Então, nós vamos fazer por grupos de três as perguntas, tá bom? Então, os três primeiros... Espera aí, cadê isso aí? Isso aqui se transforma... Ah, bom, então, temos aqui a Débora... o Luiz Carlos Dias e a Carolina Brito. Então, Débora, por favor.
Bom, boa tarde. Primeiro, eu queria parabenizar a ABC por esse evento que a gente está acompanhando, muito bom. E a Sabine, que eu não conhecia pela agência Bore. Mas, na verdade, eu vou pegar um gancho na fala da Márcia para fazer uma pergunta para a Nádia. A Márcia falou da importância da diversidade na eficiência das instituições. E eu queria, não sei se é possível avaliar qual a expectativa. Da porcentagem do grupo de invisíveis, que foi mencionado ontem pelo secretário do Ministério da Economia, dizendo que ele disse ontem que 50 milhões de brasileiros são invisíveis, são os brasileiros que estão dependendo aí de R$ 600 agora de auxílio para poder comer. Qual a expectativa do número desses invisíveis que vai permanecer fora do novo mercado de trabalho que vai vir depois da coronavírus, né? É um mercado que pressupõe conectividade, portanto habilidades. Ele não está aí para todo mundo. E a gente sabe que o número de mulheres que tem mais estudo é na média superior ao dos homens. É essa a pergunta. Luiz Carlos. Oi, boa tarde, estão ouvindo? Estamos ouvindo. Tá, boa tarde a todos, parabéns aí pelo evento mais uma vez. Primeiro, uma colocação, talvez elas possam comentar as três. A gente está vendo aí vários governos liderados por mulheres que estão virando exemplo, né, no combate ao coronavírus. A gente está vendo exemplos aí da Finlândia, da Alemanha, Taiwan, acho que a Islândia também, né? Inclusive, nós já vimos fotos até da Angela Merkel aí da Alemanha, olhando, ela tem formação, né, científica. Então, quer dizer, qual o impacto que isso tem e a relevância certamente muito grande. Eu tenho uma pergunta para a Sabine. Eu sou coordenador do Festival de Divulgação Científica Pint of Science aqui em Campinas. Essa é uma das iniciativas que a gente pensa em termos de divulgação científica. Certamente, o cientista do futuro, eu acredito que vai se preocupar mais com divulgação científica, principalmente após essa pandemia. Mas, assim, como é que a gente pode realmente aproximar mais o cientista da sociedade? A imprensa certamente tem um papel fundamental aí no meio. A gente está vendo que a imprensa vem fazendo uma cobertura fantástica sobre a pandemia. Mas entre chegar na até chegar na sociedade, uma boa parcela da sociedade, a gente sabe que tem uma distância muito grande, né? Então, hoje, nós estamos vendo o dia inteiro, todos os dias aí, discussões sobre a importância da ciência. Isso vai passar. Então, como é que a gente pode, depois que essa pandemia passar, por exemplo, vencer o negacionismo que está aí, né? E as fake news dos grupos de WhatsApp. Terceira pergunta é da Carolina Brito. Olá, boa tarde. Muito obrigada por esse ótimo encontro. Eu achei interessante que tem um dado que me pareceu um pouco contraditório, né? A gente assistiu essa palestra bastante estimulante da Sabine, mostrando dados, exaltando a ciência, dizendo que a gente, por um lado, a gente nunca produziu tanto, né? Nós temos aí uma média de um artigo a cada 1 hora e meia. E falando sobre essa quantidade de essa coisa que a gente, né, está realmente vendo assim muita coisa acontecendo. Por outro lado, a Márcia mostrou uns dados da Fernanda Stanislaski, onde ela fez uma pesquisa e mesmo ali ela mostra que as mulheres com filhos estão produzindo muito menos, né? 9% delas estão conseguindo produzir, mas mesmo entre os homens sem filhos, a gente tinha ali um dado de 36%. O que é baixo, né? Quer dizer que existe pouca gente conseguindo produzir nesse momento e paradoxalmente tem muito trabalho sendo feito. Então, assim, talvez a gente precise fazer uma análise mais detalhada depois de quem é esse público, né? Que está produzindo tanto, né? Então, eu gostaria de ter uma reflexão um pouco nessa linha. Quem é que está conseguindo produzir tanto? E um pouco também na ideia de a questão da qualidade dessa produção, né? Tanto científica quanto à qualidade da divulgação científica, porque a gente está vendo que é um momento de muita euforia, mas tem muita coisa ruim sendo publicada, né? Então, a gente, bom, nós como cientistas sabemos que o nosso método de review por pares tem seus defeitos, mas também muitas qualidades, né? Então, a gente está vendo, por exemplo, gente que tá no pré-print fazendo lives, né? Então, isso causa muitos problemas, por exemplo, com a cloroquina, que a gente está observando, digamos assim, o problema mais comum, que eu diria, né? Mais assim, na mídia. Então, eu queria um pouquinho esse comentário de quem está produzindo essa quantidade de ciência e qual é a qualidade dessa ciência sendo produzida e divulgada. Sabine,
Sim, vamos lá, então, quem se candidata a responder? Deixa eu começar a responder a coisa mais geral, que é sobre essas sociedades lideradas por mulheres, que, muito embora adoraria que fosse verdade que as mulheres, por uma capacidade super hiper, fossem todas grandes líderes, na verdade, esses países citados, eles são países que têm uma, as questões de igualdade social muito melhor resolvidas, tá? Tanto que são liderados por mulheres. Tá? E o fato de ter essa conjuntura significa que eles têm, em média, uma distribuição no trabalho de homens, mulheres e da diversidade melhor, e com isso eles conseguem acreditar mais em ciência. Então, assim, é uma conjuntura que repercute em ter essa liderança feminina. Não é só agora eu vou colocar um presidente mulher e, e a presidenta vai ser, seja lá quem for, vai ter uma saída melhor do que se fosse um homem. Para surgir isso, tu precisa ter uma sociedade com uma maior igualdade, com uma melhor divisão de trabalho. Posso atender, Débora? Débora, ótimo esse comentário, que, na verdade, ele permite dois comentários ao seu comentário, né, eu diria. O primeiro comentário aponta um pouco para a própria afirmação da invisibilidade. A suposta massa de 50 milhões de indivíduos inalcançáveis. É curioso pensar como, por vezes, a política pública ela opera uma espécie de, vou brincar com neologismo, negacionismo programático. Ou seja, a partir do momento que eu entrei, nunca dantes havia acontecido qualquer outra coisa, né? Essa ideia do nunca dantes, e da reinvenção do mundo a partir de quando eu entrei nele. Tá? Ora, o Estado brasileiro, ao longo de um período de pelo menos 4, 5 governos presidenciais, 2 governos Fernando Henrique, 2 governos Lula e 1 governo Dilma, o Estado brasileiro aperfeiçoou uma poderosa máquina de alcançar, chegar até os mais vulneráveis. Tá? Se houve algo em que a gente avançou em termos de política social, foi na capacidade de ver onde é que estavam os pobres, depois refinamos onde é que estavam os extremamente pobres, lembra as políticas para o Brasil, a extinção da miséria absoluta? Então, como alcançar, quer dizer, como tornar visíveis as pessoas que eram invisíveis? Se tem um grande ganho que a política social fez no Brasil, passando por cima de todas as diferenças políticas entre 5 ou 6 mandatos presidenciais, foi o de visibilizar aqueles que precisavam ser por ela alcançados. E isso talvez se resuma em 2 siglas, né? Que são esquecidas quando a gente fala, oh, meu Deus, hoje o governo tem 50 milhões de brasileiros, ele não sabe onde eles estão, eu tenho dinheiro, quero dar, mas eu não sei onde eles estão. Eu digo, o governo brasileiro produziu 2 instituições fantásticas que se resumem a 2 siglas. Cade Único e CRAS. A ideia de que existe um cadastro único dos indivíduos elegíveis para a política pública, que esse cadastro foi sendo afinado no tempo, outra vez uma cooperação notável com a comunidade científica. A quantidade de editais que se fez reunindo o CNPq e ministérios voltados a políticas sociais foi notável no Brasil, né? Para aperfeiçoar essas ferramentas. Quer dizer, onde é que estão nossos pobres? Como é que eu chego a eles? Como eu chego a eles? Entende? Então, essa ideia me incomoda. Essa ideia de que nós temos 50 milhões de invisíveis. Nós não temos 50 milhões de invisíveis. Nós não estamos usando as ferramentas que nos permitem chegar a esses indivíduos. E essas ferramentas se chamam Cadastro Único e o Sistema de Assistência Social, os CRAS. Então, feita essa primeira observação e registrado o meu incômodo com respeito a essa invisibilidade e essa sorte de negacionismo programático que não está dentro do meu programa de governo, não existe, nunca existiu, a gente não faz ciência
sem pensar acumulação, mas a gente não pode fazer política pública e gestão do Estado sem pensar acumulação. Enfim, a gente tem uma sociedade para a qual a gente trabalha, não importa a sopa de letrinha do partido que está no governo. Feita essa observação um pouco irritada com respeito ao ponto de partida da pergunta, a pergunta é super interessante, Débora, porque ela nos coloca diante de uma situação que não é única. Nós já vivemos isso como humanos e como cientistas em outros desafios. Essa ideia de que, sob uma situação de extremo estresse, onde nós vemos levados ao limite as regras da convivialidade, nós repensamos o que somos, o que fizemos e sairemos outros. Eu tenho um pouco de dúvida com respeito a esse discurso edulcorado. O que éramos antes da epidemia e o que seremos depois da epidemia. O que eram os patrões que contratam trabalhadores antes da epidemia, o que eles serão depois. O que era aquilo que Márcia tão bem colocou, o que era a segregação ocupacional, a segregação dos rendimentos de grupos de sexo e de cor, antes e depois. Eu tenho um pouco de dúvida se a gente vai ter essa mudança tão virtuosa com respeito a um depois em que nós cairemos em nós. Por outro lado, o que nós vemos também é que, pensa a situação da pandemia, uma quantidade significativa de empregos desqualificados, fortemente desqualificados, se tornaram essenciais à organização da nossa vida cotidiana. Então, às vezes me faz pensar se, no pós-pandemia, todos vamos trabalhar virtualmente, a demanda fundamental vai ser de competências de conectividade, tem toda uma gama de serviços desqualificados, mal pagos, que continuarão a ser produzidos e que, infelizmente, serão necessários. Eu acho que nós temos que, talvez, pensar um pouco que essa polaridade, entre os que têm trabalho mais protegido, menos vulnerável, mais qualificado, e os que estão presos a ocupações mais desqualificadas, provavelmente continuará. Alguém se perguntava, se eu não me engano, era Drauzio, num texto de duas semanas atrás, ele dizia: nós médicos nos acostumamos a tratar as enfermeiras como inexistentes. Nesse contexto atual, as enfermeiras, as fisioterapeutas, os auxiliares de enfermagem são as pessoas vitais para dizer se o respirador deve ou não ser controlado em termos do fluxo num determinado momento. Eu lembro Boris Johnson com a fala dele, emocionante, aos ingleses, em que ele dizia: foram dois imigrantes, e ele nomeava os dois, que estiveram todo o tempo do meu lado e me fizeram sobreviver, porque eram eles que controlavam minuto a minuto minhas condições de saúde. Valorizamos esse tipo de trabalhador. Quer dizer que eles ficarão no ápice depois da pandemia? Tenho dúvidas. Entende? Enfim, eu acho que esse é um problema importante, mas eu acho que ele não vai ser o problema único em termos do mercado de trabalho. Vou responder Carolina. Luiz Carlos e Carolina. Luiz Carlos, primeiro, parabéns aí pela organização do Pint of Science em Campinas. O Pint é um exemplo muito bom de uma forma de comunicação da ciência com a sociedade diretamente que funciona muito bem. O que eu acho, voltando até à nossa discussão inicial sobre a importância de política pública para mudar, uma cultura na direção que a gente quer que ela vá, eu acho que a gente só vai mudar a comunicação de ciência no Brasil e tornar isso parte da atividade dos cientistas, uma parte considerável, se os cientistas forem avaliados por isso. Eu defendo isso há muito tempo, eu trabalho academicamente com avaliação de ciência, e o que acontece hoje é que o cientista, ele é avaliado pela produção científica, mas não é avaliado pela comunicação com a sociedade. Então, ele acaba se sobrecarregando para ir para a escola, para participar do Pint, para falar com a imprensa. Isso é um tempo considerável que ele despende nisso. Não vale para nada, para a promoção da carreira, para ser aprovado no concurso, por exemplo, mas vale o paper. Então, muitos cientistas priorizam falar entre pares no congresso acadêmico do que falar com a sociedade, porque para ele não vai fazer diferença. Vai consumir tempo e pior é que muitos cientistas acham feio
quando o colega aparece demais na imprensa, acho que ele está querendo aparecer, está falando demais. Isso é o pior da nossa cultura. Já ouvi isso também muito na minha carreira como jornalista de ciência. Então, acho que quando a gente fizer, como nos Estados Unidos, que quando eu era jornalista da Folha, eu pegava o telefone e ligava para um prêmio Nobel, ele me atendia, falava meia hora comigo e depois terminava a ligação e falava assim, ó, é muito bom para mim falar com jornalista do Brasil, porque eu vou mostrar lá para a National Science Foundation que eu tenho impacto até na América Latina. Isso conta ponto para ele. Ele vai conseguir um grant se ele mostrar que ele saiu num jornal que não é dos Estados Unidos. Então, enquanto a gente não tiver isso sendo considerado nas avaliações, a nossa comunicação de ciência não vai ser institucional, não vai fazer parte do trabalho dos cientistas e tem que fazer parte. Isso está muito claro agora na pandemia. Então, essa primeira coisa, acho que isso precisa mudar urgente. Sobre a pergunta da Carolina, bom, esse dado de 1.500 papers que foram produzidos, já mais de 1.500, né, foram produzidos desde a identificação, desde que foi identificado a COVID-19 e o novo coronavírus, esse dado é mundial, né? Então, no mundo, são 1.500 papers já revisados, que foram publicados nesses 100 dias, mais ou menos. 33 são brasileiros, então mais ou menos 2% disso são de instituições de pesquisa do Brasil. 2% parece pouco, mas não é. O Brasil está entre os 15 maiores do mundo em produção de COVID-19, com esses 33 trabalhos. Então, o que está acontecendo, né, que a gente vê, é que países desenvolvidos e a China têm frentes claras de apoio aos cientistas para trabalhar. No Brasil, isso não tem acontecido do ponto de vista de política. Então, cientistas não estão sendo extra incentivados, inclusive com recursos, para trabalhar com o assunto da pandemia. Inclusive, tem cientista com relato de corte de recurso e estavam trabalhando com o coronavírus. Então, mesmo assim, a gente está conseguindo produzir muito. Outra informação importante diz respeito a questões estruturais, né? Na China, nos Estados Unidos, por exemplo, cientistas têm reagente com produção local, no Brasil não, e está com dificuldade de importar. Então, cientistas estão enfrentando muitas dificuldades para trabalhar, ainda assim estão produzindo muito. Porque os cientistas brasileiros são muito bons, e, enfim, se a gente tivesse mais dinheiro, se tivesse estrutura, a gente ia simplesmente dominar a ciência mundial, eles são muito bons. Então, agora, um ponto que eu queria destacar, sim, tem essa discussão, né, muitos papers, inclusive tem caso de paper que foi amplamente divulgado, que foi revisado em 24 horas, o caso do paper sobre o tempo que o vírus sobrevive em superfícies, né, 24 horas é questionável isso, eu acho que é uma discussão que tem que ser colocada, quão rápido a gente está revisando esses papers, mas eu queria colocar uma observação que eu acho até mais importante. A disseminação da cloroquina não é culpa da imprensa, né? A cloroquina é uma de 150 drogas que estão sendo testadas em humanos, 150 drogas comerciais que estão sendo testadas em humanos. A cloroquina virou esse caos, esse hype, por causa de uma fala do Trump e depois repercutiu aqui em fala do Bolsonaro. Então, não foi a imprensa que saiu falando que cloroquina era cura, né? O governo, acho que tem mais dificuldade de comunicação científica, os governos, do que a imprensa. E aí as pessoas saíram comprando. Isso se repetiu na semana passada, quando o ministro de Ciência falou sobre um medicamento que estava sendo testado pelo CNPq e pela Unicamp. Ele não mencionou a Unicamp, mas essa pesquisa estava sendo testada no IB da Unicamp, que é um vermífugo. E aí a Anvisa rapidamente teve que entrar com uma determinação para proibir a venda desse vermífugo sem receita especial. Esse vermífugo estava sendo testado em célula, ele teve resultado positivo em célula, o que quem é cientista sabe que não significa muita coisa. Só 7% dos testes positivos em célula funcionam em humanos, então não era para sair para um político sair na TV e falar, ó, achamos a cura. Não é a cura, é ciência básica. Então, acho que os governos estão errando muito em divulgar resultados muito preliminares para a sociedade, criando expectativa e essa corrida às farmácias. Obrigado, Sabine. Pleno acordo. Né? Vamos passar para o próximo bloco. Só um comentário sobre a presença de mulheres na academia, que a Márcia mencionou com toda a razão e realmente tem uma disparidade muito grande. Mas há razões para o otimismo aí, né, Márcia? Porque na última eleição para membros da academia, metade dos membros eleitos são mulheres, né? 50%. Então, considerando que o percentual de mulheres atualmente na academia é da ordem entre 16% e 17%, isso está contribuindo para aumentar o percentual de mulheres na academia. Na eleição passada foi 1/3, né?
Então, isso está aumentando com o tempo e vamos fazer força realmente para que haja essa, para que seja um sistema mais igualitário nesse sentido. Tá bom? Então, vamos passar para o próximo bloco de perguntas. Temos aqui a Letícia Oliveira, a Alice Abreu e o Alan Alves Brito. Alô, Alice. Muito tempo, não a vejo. Então, vamos lá. Letícia Oliveira. Olá, estão me ouvindo? Sim. Eu gostaria de parabenizar a academia, né? Eu acho que é muito importante. As três apresentações foram maravilhosas. E eu gostaria de retomar um ponto que a Márcia falou, né? Que nos deixou a todos muito preocupados, essa publicação de hoje, de que alguns editores de revistas internacionais já sinalizaram que as submissões de artigos científicos feitos por mulheres, agora na quarentena, têm sido muito baixa. A Elizabeth Hannon, que é uma das editoras, né, que comenta, ela disse que ela nunca viu isso antes. Chegou a níveis negligenciáveis nas palavras dela, né? Então, isso nos faz pensar, né, já foi comentado os dados do Parenting Science também, né, de que a produção está muito baixa e existe um recorte de gênero importante, né, na produção das mulheres. Esses dados indicam, então, que o gender gap após a quarentena ele pode aumentar de maneira sem precedentes. Eu avalio que essa é uma situação bastante grave, né? E aí, retomando um pouco o que a Márcia falou, eu gostaria de perguntar quais políticas concretas, além das compensatórias, poderiam ser adotadas para mitigar esse efeito, né? E aí deixar também uma pergunta até para o Luiz, se a Academia Brasileira de Ciências poderia liderar ações nesse sentido, organizar iniciativas e propostas para as agências de fomento e universidades, né? E só comentar que eu concordo totalmente com a Sabine, que como cientista, né, mulher, enquanto não houver uma valorização desse tipo de atividade de divulgação científica, vai ficar muito difícil que a gente realmente consiga organizar o tempo para atender todas as demandas, né? Então, é preciso que se valorize isso, né? E não ocorre atualmente. E acho que, inclusive, essa iniciativa que eu estou propondo, né, sugerindo, talvez, que a Academia Brasileira de Ciência possa liderar, acho que a gente poderia discutir essa questão também, né? A dificuldade das mulheres na divulgação científica e como isso pode ser valorizado, né? Muito obrigada pelo convite, parabéns a todos. Então, Alice Abreu. Pronto, estão me ouvindo? Sim. Isso. Então, primeiro, agradecer também a oportunidade de estar aqui, achei extremamente interessante a discussão e gostaria de fazer algumas observações para as três. Para a Nádia, oi, Nádia, um prazer te ouvir, como sempre. Eu fiquei muito interessada, fiquei muito espantada com o crescimento dos empregos do cuidado, aquela linha azul que você deu. E eu queria pegar aquele gráfico e pensar um pouco nessa sua último comentário, que você diz que tem algumas dúvidas se depois da pandemia tudo será maravilhoso, todas as tarefas redistribuídas e que teremos o melhor dos mundos. Por dois motivos. Eu acho que depois da pandemia a gente vai poder fazer uma pesquisa para tentar entender aonde cresceram esses empregos do cuidado. Eu acho que eles talvez tenham mudado de lugar. Talvez as cuidadoras domiciliares sejam agora empregadas por todos esses hospitais de campanha, etc., que estão demandando loucamente esse tipo de mão de obra. Porque eu acho que nas casas de família, certamente esse emprego diminuiu com as normas de distanciamento social. Então, eu acho muito interessante que a gente volte um pouco à nossa discussão sobre sociologia do trabalho, onde, quando a gente analisava a distribuição do trabalho nas fábricas, a gente percebia que em cada novidade introduzida, as fronteiras eram remarcadas para exatamente deixar no nível mais baixo as pessoas que já estavam no nível mais baixo. Então, esse redesenhar de fronteiras, deixando sempre mulheres negras,
nos estratos inferiores é uma coisa recorrente nas nossas análises. Eu me pergunto se a gente não vai poder ver isso também depois da volta à semi-normalidade quando acabar essa pandemia. Por outro lado, eu achei ultra interessante a apresentação sobre divulgação da ciência. Eu acho, de fato, que você tem toda a razão. A ciência, nessa pandemia, assumiu um papel público que nunca teve. Mas, de novo, eu queria até envolver o Luiz nessa discussão. Eu acho fundamental que organizações como a Academia Brasileira de Ciências, a SBPC, etc., possam usar isso de forma a reverter a debacle que estava havendo na ciência nos últimos 2-3 anos. A gente lembra que a ciência entrou nessa pandemia numa situação muito frágil, com orçamentos reduzidos, bolsas cortadas. Será possível usar isso e tentar reverter? Eu tenho grandes esperanças que sim, e acho que essa visibilidade do conhecimento científico enquanto o conhecimento que se tem que levar em conta em situações como essa, talvez seja um elemento para a gente tentar reverter um pouco isso. E para a Márcia, eu acho que ela tem toda razão em relação a isso e também queria pensar um pouco junto com ela, porque, de fato, a gente sabe que medidas... A gente conhece várias medidas possíveis para tentar aumentar o número de mulheres na ciência. A TUAS, por exemplo, agora instituiu uma regra que os países que quiserem indicar homens têm obrigatoriamente que indicar o mesmo número de mulheres como candidatos à TUAS. Isso é uma regra simples e bastante interessante, me parece. Vai ser a primeira vez que isso vai acontecer, vamos ver o que isso redunda em aumento de mulheres na TUAS, que eu acho que é menor que na academia. Mas o que eu acho é que todas essas coisas pontuais, elas deixam de lado o fundamental, que tudo isso acontece porque, no dia a dia da ciência, as regras, as normas, a cultura do fazer científico ainda é fundamentalmente baseado no modelo masculino. E se você não mudar isso, vai ser muito difícil que coisas pontuais consigam, de fato, ter uma influência muito grande. A gente tem que pensar em mudar as normas, em mudar a cultura, em mudar as regras. E isso é um trabalho institucional extremamente difícil. Eu acho que a academia está indo um pouco por esse caminho quando faz as coisas que está fazendo. Mas eu acho que, com a atual conjuntura política, a coisa fica meio difícil. Enfim, comentários, por favor, das três. E o último do bloco, acho que é o terceiro do bloco, né? Agora que é o Alan Alves Brito. Alan. Boa tarde a todas e todos. Quero primeiro dizer que é uma grande satisfação poder participar desse seminário com três grandes mulheres, que eu admiro muito, a Nádia, a Sabine e a Márcia, e também com todas as perguntas, né, que antecedem ao meu comentário e seguido da minha pergunta. E eu acho que realmente assim, é um momento muito importante para a gente poder refletir, né, várias questões estruturais. Eu acho que discutir trabalho e desigualdade pós-pandemia, eu vou muito na linha da professora Nádia, assim, a gente não vai acordar amanhã e vai ser um mundo igual, né? A gente tem que realmente pensar a diversidade de maneira estrutural, no sentido de pensarmos assim, o racismo no Brasil, que é estrutural, porque pós-pandemia ainda teremos 54% de negros, né? Ainda teremos uma escola pública pobre para pobres, teremos uma academia de ciências e várias universidades e outros espaços de poder subrepresentados por pessoas negras,
por lésbicas, bissexuais, travestis, transexuais, né? Então, mulheres no sentido realmente amplo da palavra. Então, eu acho que é um momento para a gente realmente pensar essas relações de trabalho e desigualdade nessa perspectiva, na perspectiva da diversidade. A professora Nádia trouxe disso da fala dela, a questão dos trabalhadores de cuidado, né? Então, quem são essas mulheres? Mulheres negras, em sua maioria, pobres, ou mulheres quase negras de tão pobres, né? Então, a gente tem em curso no Brasil uma política, uma necropolítica, na verdade, uma política de morte, onde esses corpos são principalmente alvos preferenciais, né? Mulheres, negros, negras, indígenas, os povos originários, né? As pessoas pobres. Então, a minha pergunta vai muito nesse sentido, assim, dentro desse contexto de pensar uma estrutura, pensar estratégias de atacar uma estrutura que é racista em sua estrutura mesmo, na sua premissa, né? Mas eu gostaria de fazer uma pergunta voltada mais para Sabine, no sentido de que ela trouxe a questão da educação em ciências, né? Que é um ponto que para mim é fundamental quando a gente pensa esse país que é estruturalmente racista, né? Então, essa escola básica, que é uma escola pobre para pobres, do ponto de vista da educação em ciências, de que maneira a gente pode... Porque a gente tem discutido muito que a ciência está em alta, que o Ministério da Saúde está sempre, né, com a palavra, tem sempre falado, mas a gente escuta pouco do Ministério de Educação, a gente escuta pouco da situação dos professores da educação básica, dos professores que estão responsáveis pela educação em ciência. Então, como é que a gente poderia discutir nesse seminário a situação dos professores da educação básica, né, nesse movimento maior para educação remota, para educação em ciências, EAD, à distância, né? E de que maneira, então, a gente pode pensar essas relações desses entes, que são mulheres negras, em sua maioria, que têm que lidar com novas tecnologias digitais, que têm que lidar com a questão da gestão. Então, eu queria também que trouxesse, que trazer um pouco para essa discussão essas realidades. E aí, obrigado, pensar de que maneira... Não, só para concluir, e também os outros espaços de divulgação de ciência, né? Os museus, os observatórios, os planetários, como é que a gente vê esses espaços no pós-pandemia? Muito bem, então vamos às respostas. Posso quem começar? Fala primeiro? Oi, posso começar? Pode, sim, deixa eu começar com a provocação da Letícia sobre políticas concretas. Tá? Eu acho que já tem algumas pequenas construções, que são pequenas, mas eu acho que a gente começa com coisas pequenas, que são a contabilização dos filhos nos editais, e a garantia que o CNPq vai cumprir sua promessa, porque prometeu isso para o Parent in Science, de que vai ter um lugar no Lattes para colocar os filhos. Porque, assim, a gente não pode avaliar o que a gente não consegue medir. E hoje nós não conseguimos medir essa questão, esse trabalho adicional que é a questão dos filhos. Então, essa é uma questão importante. Uma segunda questão importante, muito vinculada a este momento... Nós temos um conjunto enorme de alunos de pós-graduação que estão vendo o tempo de sua bolsa correr e que não tem não estão conseguindo trabalhar e não tem perspectiva de expansão do seu período de bolsa. Essa, assim, fazer essa demanda de que tenham meses compensatórios para que as pessoas possam ter, que são pessoas que precisam desse dinheiro para viver, muitos deles com filhos. Ah, essa é uma demanda muito pequena e que é possível ser feita, assim, bem no concreto nesse momento. A mais longo prazo, nós temos que ter instituições que enxerguem a família como uma questão de Estado, não do indivíduo. Até agora, sempre assim, o indivíduo que resolve essa questão da família. Então, as nossas universidades, nossos ambientes de trabalho não estão preparados para a questão dos filhos. E à medida que a gente tem cotas, ou seja, 50% dos estudantes vindo de escola pública, muitos deles já com família, a gente não tem ambiente para isso, a gente tem que discutir isso e tem que conversar sobre isso. E temos que, ao começar a falar de aulas remotas, que estão começando a surgir, pipocar nas universidades, lembrar que um percentual dos estudantes, esses 50% cotistas, não tem infraestrutura familiar para realizar essa aula remota. Tá? E isso a gente tem que ter em mente quando faz isso, porque quem faz as políticas não está neste grupo. Quem faz a política tem internet rápida e bom computador na sua casa e provavelmente um escritório adequado. Ah, então, a gente tem que começar a trazer essas questões e convidar as pessoas que estão neste local para desenhar as políticas conjuntamente com a gente.
Alice, querida, não esqueci, esqueci de mencionar que você também é a coautora daquele artigo maravilhoso dos 5 milhões de dados. Tá? Nós, assim, a academia tem feito iniciativas no sentido de salientar o trabalho das mulheres, não só com o prêmio L'Oréal, mas a gente realizou este ano um evento de mulheres falando de ciência, em que teve um workshop específico para divulgação científica. Então, a atividade da academia tem sido ressaltar o trabalho de mulheres, tentando com isso ampliar a visibilidade, a participação e com isso tentando transformar a cultura. Tá? Temos que trabalhar mais nisso. Ainda estamos muito longe de atingir qualquer forma de equidade e muito menos na questão racial. Na questão racial estamos anos-luz, mas estamos conscientes disso e tem uma grande esperança que a gente consiga trabalhar junto com algumas questões afirmativas e, ao mesmo tempo, trabalhar muito fortemente na formação de divulgação científica, como foi esse workshop no começo do ano, que foi muito interessante, um workshop voltado para mulheres, treinando e ensinando como fazer divulgação científica utilizando as mídias sociais. Alan, eu acho que a grande resposta sobre divulgação é o que a Sabine já falou. Enquanto divulgação científica não tiver no barema dos concursos, fortemente pontuado, não tiver na nossa progressão como docentes, não estiver no que nos ranqueia de sermos docentes acadêmicos maravilhosos, não vai adiantar. Divulgação científica não vai ser estrelinha, nós vamos fazer só quando é necessário e não vai ser uma questão fundamental para nós pesquisadores. Deixa eu só dizer o seguinte, nós temos uma lista aí de perguntas, então eu só peço que as pessoas que perguntam e também que as respostas sejam as mais breves possíveis para dar oportunidade para todas as pessoas fazerem. Eu vou, pergunta, 2 minutos no máximo, você agora, uma vez que aumentou a lista aqui de perguntas, não só pelo Facebook, mas também pelo Zoom, então vamos tentar ser breves nas perguntas e também nas respostas. Ok, obrigado. Nádia. Sendo breve e vou me ater aos pontos que a Alice levantou, ainda que eu esteja morrendo de vontade de falar dos outros, das duas outras provocações também. Alice, muito interessante, olha só, aquele gráfico, aquela linha azul, aquela linhazinha azul, já não vou botar mais na tela para a gente não perder tempo, tem duas coisas interessantes. Um, ele vai até o momento que antecede a pandemia, ou seja, ele pega a crise econômica, mas ele não pega a crise sanitária. Certo? Primeiro. Segundo, ele é uma medida de ritmo, ou seja, a gente está falando em velocidade do crescimento daquelas ocupações e não montante de pessoas ocupadas. Chama muito a atenção a velocidade com que cresce o emprego de cuidadoras domiciliares. E estou sublinhando, não é todo tipo de trabalho de cuidado. Tá? Tem até um outro gráfico em que eu comparo com técnicos de enfermagem, são cuidadoras domiciliares, ou seja, é muito interessante isso que você diz, que no momento do confinamento, o que acontece? O que eu faço com meus idosos, com meus dependentes? A gente tem visto uma coisa muito interessante, a gente não tem como medir isso ainda. Você tem razão, há uma pressão sobre esse tipo de trabalho no que concerne a necessidade dos hospitais de campanha, das situações emergenciais. Mas, ao mesmo tempo, há uma pressão sobre elas a partir dos domicílios. São inúmeros os casos em que as cuidadoras passaram a viver nas casas com seus idosos. Já que elas não podem sair e voltar, elas vivem. Então, é como se a gente estivesse regredindo a um padrão que a gente já tinha mudado, mesmo no emprego doméstico. Né? A doméstica residente, que tinha sido substituída muito velozmente no caso brasileiro, a pandemia está internalizando a cuidadora residente, que mora com a idosa de quem ela cuida, porque os filhos não podem estar lá. O que vai acontecer depois disso? Né? O que vai ser do cuidado daquele idoso quando ela já não puder mais morar ali? Né? Por outro lado, tem uma coisa também muito interessante no que você está colocando, né? Há uma crise com respeito a esse emprego nesse momento, porque todos aqueles que intermediavam, e é um emprego fortemente intermediado, eles estão tendo dificuldades de se manter de pé, né? E as instituições de longa permanência de idosos também tem um desafio com respeito a esses cuidadores que estão adoecendo. A gente não está falando do adoecimento desses trabalhadores,
Né? A contraface disso é com o emprego das empregadas domésticas. A gente viu recentemente um documento que circulou na mídia em torno das condições de trabalho das domésticas que estavam sendo obrigadas a ir trabalhar nos domicílios. O Rio de Janeiro tem o primeiro caso notável de uma doméstica que foi contaminada pela sua patroa, que a fez ir trabalhar. Né? Então, é interessante porque a pandemia agudiza condições de trabalho de alguns, né? E não deixa claro definitivamente o que vai ser o reordenamento desse mercado. Né? E paro rapidamente aqui para a gente poder seguir adiante nas perguntas. Obrigado. Eu vou ser bem rápida. Alice, a minha expectativa é realmente, a ciência brasileira ela encontrou a pandemia num momento muito ruim. A pandemia chegou quando a gente tinha menos da metade do orçamento federal para a ciência de 2014, isso, né, desconsiderando a inflação, então é uma situação muito ruim. A minha expectativa é que, baseado nos estudos de percepção pública da ciência, o que a gente sabe é que o conhecimento da ciência produzida, o interesse da sociedade pela ciência, a valoração da ciência e o engajamento pela ciência caminham juntos. Então, a minha expectativa é que, na medida em que a sociedade está interessada agora mais em ciência, porque a ciência é assunto do momento, tem mais conhecimento porque os cientistas brasileiros estão o tempo inteiro falando, estão o tempo inteiro na imprensa. Valoriza mais porque entendeu, esperando que a sociedade entendeu que a solução vai vir da ciência. Então, essa sociedade vai se engajar mais pela ciência. Minha expectativa é que, passando a quarentena, a próxima marcha pela ciência, nós organizamos várias, a próxima tenha muita gente que não seja cientista, baseado no que a gente está vivendo agora. Então, é isso que eu acho que vai fortalecer. Não é o governo que amanhã vai falar, mudei de ideia, realmente vamos investir mais em ciência, porque isso já teria acontecido agora, que a gente está precisando muito. Mas a sociedade vai pressionar isso, porque esses quatro pilares andam juntos. E respondendo rapidamente ao Alain, na verdade eu não tenho uma resposta, o que eu sei, que tem um pessoal olhando para isso, tem literatura sobre isso, que o homeschooling, ele aumenta a diferença entre quem é aluno de escola privada e aluno de escola pública. Então, realmente, você estudar em casa, sem infraestrutura, sem internet, sem computador, com uma família que não consegue estar lá junto, que muitas vezes também nem sequer estudou, o aluno da escola pública ele vai ter muito menos apoio do que o aluno da escola particular. Então, o que realmente há uma expectativa em que o gap entre o aluno da escola pública e da privada aumente agora. Até por isso, a Folha de São Paulo publicou um editorial esses dias sugerindo o adiamento do Enem. Não dá para simplesmente ter uma competição, que o Enem é uma Olimpíada, agora, daqui a uns meses, sendo que quem é de escola pública, que é a imensa maioria dos estudantes do país, está parado. E quem estuda em escola particular continua treinando. Então, isso é um problema muito grave que a gente vai ter que enfrentar. Só vou falar isso. Bem, então, eu quero fazer transmitir uma pergunta, algumas perguntas de pessoas que mandaram pela internet. Certo? E tem uma pergunta, a primeira, que tem a ver com a pergunta que a Alice fez. Na verdade, ela dirigiu a minha pergunta, né? Mas que já foi tocada aqui, pela Sabine, sobre como será o apoio à ciência, né, após essa pandemia. Né? Então, essa pergunta também é da Aline Abrantes, né, que ela justamente menciona a importância da ciência, que está muito mais clara para a população nessa pandemia, e pergunta, vocês acreditam que após a pandemia poderia haver investimento suficiente e motivação para as pessoas que saíram do Brasil para trabalhar em outras universidades, fuga de cérebros, voltarem? A saída desses pesquisadores é uma perda muito grande para a nossa ciência. Né? Então, isso está conectado com o que disse a Sabine. O que aconteceu nesses últimos anos foram cortes sucessivos do orçamento de ciência e tecnologia que depauperaram o cenário de pesquisa no Brasil. Agora, o desastre só não foi maior porque houve participação da comunidade científica, que esteve lá no Congresso, nós fizemos marchas pela ciência no Congresso Nacional. Né? Estávamos lá, as sociedades científicas, brigando pelo orçamento com os parlamentares. Em particular, houve uma nova organização de sociedade científica, que se chama Iniciativa de Ciência e Tecnologia no Parlamento. Né? E dela fazem parte a Academia Brasileira de Ciências, a SBPC, a Andifes, né?
o CONFAP, que é o Conselho de Fundações já para Pesquisa, né? Enfim, são várias instituições, e outras instituições, são várias instituições que fazem parte dessa iniciativa e que têm um contato frequente com o Congresso. Então, nós estamos sendo informados o tempo todo de projetos de lei que estão lá. Por exemplo, tem um projeto de lei agora que está sendo apresentado que dá 500 milhões de reais para pesquisas relativas ao coronavírus. Houve uma medida provisória encaminhada pelo governo para o Congresso no valor de 100 milhões de reais para o MCTIC. O Congresso está propondo não 100, mas 500 milhões de reais, porque 100 milhões é muito pouco, não dá para custear pesquisas que realmente procurem resolver essa questão. Então, eu acho que o que vai acontecer depende muito dessa mobilização da comunidade científica e, mais que ela, da mobilização da sociedade em geral, que percebe agora a importância da ciência. E é bom lembrar que o próximo orçamento vai começar a ser discutido agora no segundo semestre, né? Deve ser encaminhado, apesar da pandemia, né? Eu acredito que vai ser discutido no segundo semestre, orçamento para 2021, e essa é a hora de se manifestar, pela importância da ciência e da tecnologia, né? Então, acho que depende muito de nós, Alice, né? E a minha expectativa, eu não tenho bola de cristal, né? Mas a minha expectativa é essa: se houver mobilização da sociedade, nós vamos tentar reverter esse quadro. Certo? Precisa ser urgentemente revertido. Perdemos jovens pesquisadores brilhantes para o exterior, né? E os laboratórios estão fazendo milagres com equipamentos obsoletos. Fazendo milagres com equipamentos obsoletos. Então, isso precisa mudar realmente, né? Queria também fazer mais um comentário, estou aí pegando o tempo das perguntas, a gente já vou passar elas, sobre a questão do trabalho após a epidemia, que foi tocada aí várias vezes. Eu só quero lembrar que a Academia Brasileira de Ciências teve, eu diria, a honra de participar de um documento recente, assinado por 6 entidades. A CNBB, né, que reúne os bispos do Brasil, né, a Comissão Arns, que é a Comissão de Direitos Humanos, a OAB, a ABI, a ABC e a SBPC. Então, foram 6 entidades que assinaram um documento chamado Um Pacto pela Vida e pelo Brasil. E esse documento ele fala do que está acontecendo, especialmente com as camadas mais frágeis da população e da importância de que se dê atenção a elas, porque vem uma recessão brava por aí, não há dúvida. E a pergunta que se faz é sobre quem vai recair o peso dessa recessão. Então, o documento aponta a necessidade de que esse peso não recaia sobre a parcela mais frágil da população, sobre os trabalhadores, né? Sobre aqueles que já são vitimados pela baixa remuneração que recebem. Então, é só lembrar desse documento, ele está à disposição no portal da ABC, no portal da SBPC, e ontem mesmo, segunda-feira, nós tivemos uma audiência virtual com o ministro Toffoli, do Supremo Tribunal Federal, onde fizemos a entrega virtual desse documento, que ele já distribuiu para todos os ministros do Supremo. Foi uma hora de duração, cada um de nós falou. Então, é bom pensar nisso, porque realmente vai vir uma crise econômica braba e vai ter que se fazer escolhas, né? E se a sociedade não se manifestar, ela não vai participar dessas escolhas. Essas escolhas serão feitas por alguns setores do governo. Então, é muito importante estar atento para isso. Então, vamos lá para a pergunta. Eu mencionei a pergunta da Aline Abrantes, né? Que eu acho que foi respondida. E tem uma outra pergunta também sobre da Paula Rattori Hanzo, que é para vocês, diria o seguinte. Ela diz o seguinte: gostaria que vocês comentassem o acirramento de militarização e tecnologias de securitização e vigilância que anunciam, sobretudo nas plataformas digitais, soluções, entre aspas, de rastreamento de pessoas da família, etc., sob álibis de cuidado e precaução em relação à pandemia. Segunda pergunta. A terceira pergunta, que eu já coloco nesse mesmo bloco, é do Fernando Simas Vaz, que pergunta, bom, a produção de artigos mais intensa agora pode ser devido à maior disponibilidade dos revisores para avaliação? Essas são as perguntas que vieram. A primeira já foi respondida, né? A segunda é sobre a questão da digital, né? Da securitização. E a terceira, essa pergunta sobre se o aumento do número de artigos reflete uma maior disponibilidade dos revisores e uma maior rapidez na avaliação. Por favor.
A questão dos artigos, eu acho que não tem a ver com, tanto com os revisores como uma motivação. Agora tem um problema que todo mundo quer ganhar, vamos dizer assim, quer ser estrela principal, tá? E ego é o maior motivador para os cientistas, então eles estão produzindo mais, não estão envolvidos com outras atividades, estão em, ou nos seus laboratórios ou em casa confinado, então tu aumenta para esse grupo de pessoas, tá? Que tem disponibilidade, tem infraestrutura de produzir mais artigos. Tá? Volto a dizer que não é todo mundo que está produzindo esses muitos artigos. Existem pessoas que não estão conseguindo produzir nada. E, quando a gente voltar, a gente vai ter que pensar como contabilizar essa diferença daqueles que puderam, porque eram privilegiados, produzir, quanto os que não puderam, porque não eram privilegiados de fazer a produção. Tá? Tem, sim, uma discussão sobre controle. É, será que a gente pode ficar controlando a temperatura das pessoas, obrigando todo mundo a testar, etc. Há um limiar, é importante a gente saber quem está doente, quem não está doente, mas há um limiar entre, muito sensível, entre eu querer ter informação para fazer boas medidas de saúde pública e eu querer, de agora em diante, controlar a população. Ah, e a única maneira da gente dar uma resposta, qual é o nosso, onde é que está a linha limite, é política. Aí entra a democracia. Aí não é uma decisão científica, é uma decisão da democracia. Então, a gente tem que pôr as opções e a democracia vai dizer onde é que ficam os limites, ou seja, a participação das pessoas. Obrigado, Márcia. Eu vou passar agora para o quarto, não, para o outro bloco de perguntas. Eu vou juntar quatro perguntas agora. Então, vocês, por favor, anotem as perguntas para não se esquecer. Tá certo? Em geral, quando o número passa de três e eu estou num debate, eu começo a esquecer a primeira. Então, é bom anotar. Então, a primeira pergunta é da Pamela Melo Carpes. O bloco está com a Pamela, a Catemari Rosa, a Débora Fogel e a Aline Pan. Tá bom? Então, vamos lá. E peço também que as perguntas sejam breves. Tá certo? Não é para fazer uma exposição, mas é para fazer uma pergunta breve. Vamos lá. Pamela. Boa tarde, muito feliz de estar compartilhando essa discussão com vocês todos. Eu vou ser bem breve, então, como pedido na pergunta, né? A gente está vivenciando uma pandemia e está percebendo que, diante dela, todas as desigualdades sociais, elas se exacerbam muito, né? Tanto questões relacionadas a gênero e trabalho, os privilégios de quem pode e não pode fazer home office, até passando pela segurança de ter uma casa e poder, de fato, fazer esse processo de isolamento social. A Márcia, ela comentou muito bem ali das questões que a Nature recentemente publicou de dicas, né, de como manter o trabalho remoto, para quem pode manter o trabalho remoto, né, e nisso entram os cientistas, maior parte trabalhando em universidades, e a gente, quem é servidor público, também tem recebido periodicamente uma série de dicas por e-mail de como manter o trabalho remoto. Essas dicas, elas não consideram as diferentes realidades e muitas vezes elas acabam sendo, na verdade, incompatíveis com a realidade que a gente vivencia, principalmente considerando essas diferenças sociais de gênero e tudo mais. Como que a gente poderia pensar, né, recomendações, talvez essa pergunta seja um pouco desafiadora, mas que considerem essa ótica das diferentes realidades? Será que o necessário, a única saída para isso seria, de fato, pensar políticas específicas por grupo, como a Nádia comentou, por exemplo, da questão do Uruguai, que tem um sistema nacional unificado de cuidado? Obrigado, Pamela. Então, agora vamos para Catemari. Vamos lá. Boa noite. Catemari Rosa. Boa noite. Então, minha pergunta rápida também é no seguinte sentido, considerando que a população brasileira, que a maior parte da população brasileira é negra e pobre, né? E pensando então agora não no pós-pandemia, mas pensando agora durante a pandemia, e como é que essa divulgação científica, né? Como é que as coisas que a gente tem aprendido durante essa pandemia, como é que elas estão sendo passadas para essa grande parte da população, né? Em que medida, não sei se Sabine pode me responder talvez, em que medida as informações que são pegas, né, de cientistas e então transformadas por jornalistas, elas não continuam sendo informações que não são acessíveis para a maior parte da população. E nesse sentido,
como é que se espera que a população, né, participe de marchas, que exista uma maior participação da população em marcha da ciência, ou que a gente tenha uma maior participação da sociedade civil na hora de promover a ciência. Obrigada. Obrigado, Catemari. Débora? Débora Fogel. Olá, estão me ouvindo? Sim. Sim, então, boa tarde a todos, Luiz. Foram excelentes, excelentes as três falas. Eu gostaria de parabenizar. E dentro dessa, vou direto, sendo bem direta nos pontos que eu gostaria de tocar, é uma questão importante que eu acho dentro dessa linha, né, que a Letícia com muita pertinência levantou das políticas compensatórias. Eu acho que é importante eu colocar aqui de forma bem breve que a gente na área de ciências biológicas 2, né, da qual eu sou professor, que eu sou coordenadora adjunta, a gente está pedindo a CAPES, embora a gente não tenha tido um bom retorno, talvez aí sim a gente possa pedir mais vozes, é que a gente possa nas fichas de avaliação dos programas, né, que ocorre a cada 4 anos, as quadrienais, que os coordenadores dos programas possam indicar nessa ficha quais foram as mulheres que tiveram filhos e que, eventualmente, essas mulheres, se o programa, né, se a pessoa, né, realmente não foi produtiva por razões que a gente viu aqui, inúmeros indicadores de que elas perdem produtividade assim que elas, né, são mães, se elas podem ser retiradas do denominador e com isso não há um prejuízo, né, se é que a gente pode chamar assim, aos programas, à produtividade daquele programa e com isso incentivar que as mães participem e que façam parte dos programas de pós-graduação. O que a CAPES disse é que não é possível mudar na plataforma Sucupira, ou seja, é um programa meramente, um problema mecânico que impede que uma medida como essa seja implantada e seja quiçá estendida a todas as áreas da CAPES. Rapidamente, eu gostaria de fazer uma pergunta à Sabina, que é com respeito a esse um terço das mulheres que têm sido solícitas e têm respondido, né, às perguntas de jornalistas. Eu penso um pouco que isso faz parte desse cenário que foi muito bem pintado, né, nas três falas, de que as mulheres são, de fato, as que estão mais envolvidas nos afazeres domésticos. Então, dificilmente as mulheres estão tendo tempo para ler, para acompanhar a literatura, ler os artigos e, quiçá, ter tempo para parar, para responder perguntas ou atender um jornalista. E nós, cientistas, de maneira geral, eu acho que as mulheres em particular, eu sinto isso, a gente não vai se submeter a falar com jornalistas se a gente não tiver pleno domínio daquele conteúdo, daquele, enfim. Então, eu vejo assim, Sabina, não sei se você concorda, que mesmo que a gente incentive, mande lista cheia de nomes de mulheres, eu não sei se é pelo fato da gente não estar ali acompanhando no dia a dia, conseguindo ler todos os artigos e um pouco de medo mesmo de fazer uma pergunta que a gente porventura não saiba responder, se as mulheres elas não se retraem um pouco, até por essa questão, né, do comprometimento com os afazeres, impedir que elas acompanhem plenamente a literatura e tenham tempo para parar e responder, se isso não é de fato um empecilho, e para esse empecilho eu não sei qual é a solução. Obrigado, Débora. E agora a última pergunta da Aline Pan. Aline, tem que ligar o microfone. Alô? Pronto. Boa tarde a todas e todos. Parabenizo a todas pelas falas, foram realmente muito importantes e acredito que vai acrescentar para todos nós. A minha pergunta, sendo bem objetiva, corrobora muito com o que a Débora falou, é para a Sabine, é em relação ao que ela falasse sobre a metade da produção hoje é dita por mulheres, né, a produção científica. No entanto, eu tenho uma dúvida enquanto a esse dado, porque em 100% das produções há homens e em 50% há mulheres. Como é que é essa avaliação desses dados, né? E aí, indo nesse caminho do um terço das cientistas que estão ajudando na plataforma Bori, como que está sendo convidados, né? Como estão sendo esses convites para essas cientistas participarem? Com certeza, eu concordo com a Débora que a mulher, né, ela só acaba respondendo na medida que ela tem
certeza sobre aquilo, e há essa questão também de colocar outro homem para a fala, como muito bem a Sabine colocou. Mas também a gente tem que ver que o network entre as mulheres é muito menor. Então, a gente precisa aumentar isso. E como que a gente poderia ajudar, né, nessa pesquisa da Sabine, a tentar com que mais mulheres possam ser involucradas na plataforma? Obrigada. Ok, então vamos às respostas. Posso começar? Sim, vamos lá. Você pode breve começar. Também? Eu vou responder a Catemari e juntar a Débora com a Aline. Catemari, os meios de comunicação, eles são bastante elitistas, né? Por exemplo, um jornal impresso, ele conversa com o público, com classe A e um pouco B. Então, os meios de comunicação, eles são elitistas. O que está acontecendo hoje é que a ciência está indo para meios de comunicação que atendem, que conseguem chegar mais longe, por exemplo, a TV aberta e rádio, que tinha menos ciência, agora tem mais ciência. Mas isso, obviamente, não é suficiente para conversar com a imensa maioria da população, né? Enfim, a população periférica, população com baixa escolaridade. O que eu posso dizer de positivo é que pela primeira vez eu estou vendo, a primeira vez em 20 anos de jornalismo, uma movimentação de jornalistas e instituições trabalhando juntos, tentando falar e ver como que a gente vai falar com a periferia. Então, eu dou um exemplo, na semana passada a gente fez um webinar, a Agência Bore, o Ciência na Rua, que é um projeto também financiado pelo Sarapilheira, e a Agência Mural, que é uma agência que fala e cobre assuntos de periferia, para realmente ver como que a gente fala sobre coronavírus na periferia, com a periferia, com dados que fazem sentido com a periferia. Então, isso está sendo feito. Agora, realmente, assim, eu acho que é o grande desafio, não tem uma solução, os meios de comunicação, sim, são elitistas. A gente realmente tem um longo caminho pela frente para falar com a população brasileira, né? Generalizando. Concordo totalmente, até acho que a gente pode conversar mais sobre isso, que acho que a gente pode trocar umas ideias depois. Débora, um terço das mulheres que falam, né, no nosso banco, vou responder várias coisas junto aqui. Primeiro, a gente para chamar mulheres para o banco que estão atendendo a imprensa, para chamar cientistas para o banco que está atendendo a imprensa, a gente tem falado muito com jornalistas. Então, jornalistas cada dia surgem com demandas diferentes, tem dias que são várias demandas baseadas em estudo que sai, precisa de cientista para comentar álcool gel, cientista para comentar máscara, cientista para comentar cloroquina, enfim. Então, a gente faz chamadas nas redes sociais, a gente conversa com assessorias de imprensa de instituições, para que a gente consiga cientistas proativamente vindo falar com a gente, e também as instituições mandando cientistas para a gente colocar no nosso banco, que é o caso da Unicamp e da Universidade da Márcia, que eu mencionei. Então, a gente chama esses cientistas. O que eu acho é que as universidades, as assessorias de imprensa, podem fazer uma estratégia para chamar as mulheres internamente, né? Então, eu estou montando meu banco aqui, deixa eu ver quantas mulheres tem, deixa eu ver se as mulheres estão no banco que eu estou disponibilizando para a imprensa. Isso as universidades podem fazer internamente, né? E não sei se isso está sendo feito, eu desconheço. Mas a gente convoca proativamente e fala com as instituições nos passam. O que a gente observa, que além da questão estrutural de realmente as mulheres estão sobrecarregadas e não necessariamente elas vão conseguir falar com uma TV à noite, entrar num link ao vivo, falar com rádio no final de semana, tem uma questão também cultural muito forte. Então, as mulheres realmente... tem até uma pesquisa que a gente fez com cientistas antes de lançar a Bore, com 2.000 cientistas do país inteiro, em que os respondentes homens, eles falam assim, parece até engraçado, mas é real. Eles falam, não, eu falo sobre qualquer coisa, me pergunta aí que eu falo, até sobre nem a minha área eu vou falar. E as mulheres nem sobre a área delas elas querem falar, elas querem passar para uma outra pessoa falar. Então tem uma questão cultural muito forte, que o homem fala mesmo, só fala sobre qualquer assunto, e a mulher não, porque ela, enfim, a vida inteira não foi treinada para falar, se posicionar, opinar. Enfim, isso é uma questão muito forte. Então, tem a questão estrutural, tem a falta de iniciativa das instituições para mudar isso, né, para realmente trazer mulheres para o debate, para serem porta-voz, e tem a questão cultural, que realmente as mulheres passam a bola e preferem não falar, até porque se elas falarem alguma
cometerem algum erro numa fala, elas são muito mais execradas do que os homens, elas são muito mais criticadas, então muitas mulheres preferem não, nem sequer falar para não correr esse risco, né? Então, são vários fatores, mas acho que as instituições podem fazer esse esforço junto com a gente. Sobre o estudo da produção científica, esse estudo é um estudo que é feito anualmente pelo Elsevier, inclusive o primeiro de 2017 foi lançado, se eu não me engano, junto com a Academia Brasileira de Ciências, então eles mapeiam os autores, os pesquisadores que assinam estudos científicos em instituições brasileiras, e metade dos autores é mulher. Então a gente já tem metade da produção científica feita por mulher, inclusive o impacto é razoavelmente parecido, o impacto dos estudos de mulheres e homens é parecido, mas os homens são muito mais porta-vozes, eles falam muito mais, até porque eles dirigem mais departamentos, eles são reitores, ministro da ciência, a gente nunca teve uma ministra mulher, por exemplo, desde 1985, quando a pasta foi criada, então os homens eles falam muito mais do que as mulheres, tentando responder rapidamente aqui. E mais alguma resposta? Talvez um comentário sobre Pamela, sobre a pergunta que Pamela colocava. Pamela dizia que a pandemia acentua desigualdades, tem dicas cosméticas, Márcia tinha brincado com algumas delas, e ela dizia, bom, mas o que é que a gente pode ir adiante? Do ponto de vista do mercado de trabalho, por exemplo, a pandemia, o trabalho remoto, confinado, abre toda uma discussão sobre a carga de trabalho, né? Esquecendo a carga do trabalho doméstico ordinário. As cargas de trabalho têm aumentado. O que a gente ouve entrevistando as pessoas é que elas têm, ao mesmo tempo, que se educar para trabalhar nessas novas plataformas e trabalhar, né? E, por outro lado, tem um fluxo do trabalho que, de certa maneira, é anormal. E não é só anormal porque o mercado não está girando nas condições normais, ele é normal porque está sendo feito sob outras condições. Ou seja, tem uma questão de aumento de carga de trabalho que convive com contratos que estão sendo refeitos, reduzindo o salário, reduzindo horas de trabalho. Então, isso intensifica a carga de trabalho. Ou seja, é possível, por exemplo, você puxar um tema, né? Se você está pensando em possíveis recomendações, que tome em conta controle de cargas de trabalho para mulheres com filhos, ou se mantém carga de trabalho, ou se reduz carga de trabalho, não se reduza salário se é mulher com filhos, entende? Quer dizer, mas, de novo, é o mesmo problema que Sabine colocava com respeito à ciência e tecnologia, e Luiz também. Isso não vai vir do empregador. Certamente não vai vir do Ministério do Trabalho, que nem existe mais, né? Isso vem da mobilização da sociedade, entende? Tanto quanto as políticas de proteção das pessoas que estão trabalhando. Isso é um outro elemento muito importante, que estão aparecendo no atropelo do adoecimento. Veja o que está acontecendo com os motoboys, com os entregadores. Quer dizer, a proteção a esses trabalhadores está vindo depois que o adoecimento em massa começou a colocar em risco as pessoas que recebiam as compras. Entende? Há caminhos. Os caminhos dependem um pouco da mobilização da sociedade. Querem fazer mais algum comentário? Deixa eu só fazer um comentário que eu acho que é um momento que a gente pode aglutinar forças. Foi mencionada uma série de políticas compensatórias que são atividades, em geral, pontuais. Tá? Ou nós, como sociedade, nos nossos âmbitos acadêmicos, nos organizamos para pensar uma lista de políticas compensatórias, ou elas vão continuar sendo pontuais. Ou uma pessoa tem a iniciativa de contactar a CAPES, mas não de uma forma articulada e global. Tá? Então, nós precisamos trazer para as nossas representações, as nossas sociedades científicas, as nossas representações acadêmicas, essas demandas compensatórias. Precisamos nos articular como grupo e trazer para os órgãos que nos medem. Sejam eles o nosso departamento, para começar a pensar como é que divide o trabalho, levando em conta o que cada um faz também com a carga doméstica, sejam em órgãos como CNPq, CAPES, órgãos, a universidade, a gente tem que começar a conversar sobre isso para garantir essa diversidade, que eu volto a dizer, ela torna o sistema mais eficiente.
Obrigado, Márcia. Bom, já está na hora de nós encerrarmos esse evento. Eu lembro que o próximo evento vai ser sobre uma questão também palpitante nos tempos atuais, que é sobre a desinformação em tempos de pandemia. Nós vamos contar com a presença de dois cientistas, um jornalista, que vão discorrer sobre esse tema. Então, acho que vai ser também um debate palpitante. E eu espero que esses debates também ajudem a nossa reflexão nessa época de pandemia sobre o sistema que nós temos tido aqui no país, né? E como é que ele poderia ser mudado para resolver várias dessas questões que estão sendo apontadas. Políticas públicas são influentes nessas questões que foram discutidas hoje, né? Políticas públicas corretas podem ajudar a resolver esse problema de desigualdade no trabalho, né? E também outras questões, né? Nós, na última terça-feira, tivemos um debate sobre a relação entre desmatamento e vírus, novos vírus que podem aparecer, que estão lá escondidinhos na floresta, né? E com o desmatamento, com a presença do ser humano dentro da floresta, esses vírus podem se reproduzir nos seres humanos, né? E podem dar origem a novas viroses, cujo alcance, cuja gravidade nós ainda desconhecemos. Então, é todo um conjunto de questões que emergem nessa fase da pandemia, nessa crise, né? E a crise em geral, isso é uma afirmação que a gente pode fazer em geral sobre crises, né? Crises são uma oportunidade de mudança. E eu espero que essa crise dessa pandemia sirva de oportunidade para nós mudarmos para um Brasil melhor, né? É uma mudança que exigiria uma mudança na política, na economia, na política industrial, de modo que não precisássemos mais ficar tão depauperados no sentido de equipamentos para atendimento ao público, né? Pesquisa científica, né? Que ainda é reconhecida no mundo, apesar dos cortes sucessivos, e também tecnologia, né? Precisamos de inovação tecnológica também na área da saúde e em outras áreas, e é sobre esses assuntos que nós vamos estar discutindo aqui nos próximos webinários. Então, eu agradeço muito a Nádia, a Sabina, a Márcia, pela participação nesse evento. Acho que foram palestras assim, muito bacanas, né? E eu espero contar com o público que nos está assistindo nos próximos eventos, né? Em que a gente vai pretender discutir e, quem sabe, equacionar questões prementes da sociedade brasileira que estão aparecendo, que estão se desnudando, de fato, nessa atual pandemia. Muito obrigado e até a próxima terça-feira. Boa noite.